Voltamos, amigos! Vocês que estão gostando da transmissão podem acompanhar a gente nas redes sociais. É só escrever exclamação sociais e já vai aparecer toda a lista das coisas que a gente tem. Twitter, Instagram, Facebook, segue a gente lá e vocês vão acompanhar tudo. Lembrando que hoje, terça-feira, é dia de Rainbow Six. Quarta é Clash Royale. Sábado e domingo, LOLzinho. A gente acabou de ver um jogaço. Eu acho que foi um stomp por parte da Tecmac, os caras jogaram demais, o Akira foi o destaque da partida. Eu quero ouvir um pouco da opinião dos nossos narradores, Meli e Retalha. Eu quero levantar uma coisa aqui para vocês. Antes a gente estava falando um pouco no jogo do Vitz, que ele realmente é um jogador de alto nível, e o time dele está perdendo, acabou de levar um stomp. O que vocês têm para falar sobre isso? Um jogador no Rainbow Six é capaz de carregar a partida? Qual é o peso de ter uma peça-chave tão fundamental assim dentro de um time? Quero saber a opinião de vocês. Obrigado, Fefo. Cara, é fácil. Eu carrego todas as partidas que eu jogo. Claro. Entendeu? Então, assim, é possível, com certeza. Vocês viram Akira, né, Itália? É, ainda bem que você falou carrega. Jogo, tem gente, né, que carrega pra cima da montanha, tem gente que carrega pra baixo. Eu sou esse caso aí, carrego pra baixo, tá? Mas, de qualquer maneira, realmente é possível, tá? Em certos momentos, em certos mapas, ou até de acordo com o que o time adversário também tá jogando, não consegue se adaptar também contra o time adversário, que foi o que a gente viu, né, Itália? Não. Sim. Conseguiram realmente se adaptar ao jogo da Tecmac, a Fúria, tanto que o Samuka também no início e depois o Akira começou a ganhar muito mais confiança e garantiu, né, a maior parte das eliminações, jogou demais. A possibilidade existe de um jogador acabar carregando o time? Existe. Não com certa frequência, mas vamos ver como é que vai ser no mapa fronteira, se isso pode se repetir, né? O grande problema do Rainbow Six de um jogador carregar é porque em vários momentos não é esse jogador que vai estar no foco principal da ação, então ele não vai ter como carregar. Talvez num final de rodada ele possa fazer um clutch milagroso, vencer um X4, um X3 e levar a rodada para a equipe, mas a gente está pensando, vamos lá, são 12 rodadas. É muito difícil. Os mapas são grandes. E os mapas são grandes. É muito difícil, é muito raro você ver um jogador conseguir puxar a equipe nessas 12 rodadas. Normalmente é um equilíbrio. Então, como você falou, ora o Akira apareceu, ora o Joker. Claro que o Akira foi o destaque por parte da Tecmac, mas não dá pra colocar toda a responsabilidade nos pesos de um jogador. Isso a gente não pode falar só do Twiz, não. Tá? Tem muito torcedor que faz isso com equipe profissional também. Ah, não, porque equipe profissional tem um jogador X, tem um Nesk, tem um Astro. Mas o mundo não gira em torno deles. Você tem todo ali um sistema de engrenagem. Você tem um jogador X que é suporte pra dronar, pra passar informação e por aí vai. Tudo faz parte também da informação também dentro do jogo, né? O Akira provavelmente recebeu muita informação. E vamos ver como é que vai ser esse segundo mapa agora. Mapa fronteira. Para começar, Fúria e Tecmac, fase de ban de operadores. Mas para concluir, né, a informação é muito importante, né? Como a gente vê, por exemplo, Brasileirão agora, desse domingão, teve o Nesk eliminando 34 jogadores. Foram 34 eliminações, Itália. Aí você pensa, né, pô, ele carregou. Carregou, com certeza. Mas teve a informação que o time provavelmente deu para ele constantemente para conseguir essas eliminações. Então, tudo faz parte do jogo. Eu acho que um bom time consegue ter, talvez, um jogador se destacando bastante, como foi o Akira. Teve aí, ó, Nomad sendo banida, Glass também sendo banido, e a gente tem aí Mira já saindo, que é importantíssimo, né, esses bans aí. Eu digo até mais do Glass e da Mira também no mapa fronteira, né, Itália? Será que a gente vai ter Echo saindo agora? Talvez a gente veja um Echo saindo, ou algum operador específico ali. O Echo vai saindo. É um ban já meio que padrão, né, realmente. Não tem como fugir muito disso, né? Olha, se você pegar por padrão aqui já do primeiro mapa, a equipe da Tecmac manteve os bans dentro, em cima de Mira e também do Glass. Não gosto de trabalhar com o famoso Glass que enxerga tudo através da fumaça, com aquele Glass rushando, e prefere também tirar uma Mira ali para facilitar o seu ataque. Então, você viu que no último ataque eles não tiveram tantos problemas assim.
Já a equipe da Tecmag, da Fúria, acabou banindo, repetindo como ban, só ali o Echo. Então, é provavelmente um ban tático no quesito quando formos atacar. A gente prefere atacar sem um eco, sem um raio subsônico, atrapalhando o plant ou um yokai dando spot, você não sabe onde o yokai está posicionado. Então também tem um elemento que talvez a equipe da Fúria não utilize o eco, né? Não seja uma equipe pronta para essa meta. A gente tem uma defesa fraca aqui no Fronteira. Os dois bans aí de eco e mira tendem a enfraquecer a defesa. E não tá fugindo muito disso no cenário competitivo em geral, né, Retalho? Na maioria das vezes a gente vê jogadores jogando o mapa Fronteira, com o banner da mira e também do eco. Não fazem realmente essa o contrário disso. Ou raramente, talvez, a gente consiga ver também o maestro saindo em algumas ocasiões. Em outras ocasiões também a gente vê até outros operadores chegando a aparecer no ban, que não é de muito costume, né? Às vezes um vídeo, por conta de algum time específico que sabe utilizar muito bem um operador específico, né, Tânia? Mas por padrão aí, Mira e Echo é os que estão mais sendo banidos, né? São os dois operadores mais banidos, eu acho que no geral, de todos os mapas, né? A gente pode considerar dos 7 mapas que a gente tem na lista disponível para o competitivo. Fúria começa na defesa com Smoke, Maestro e Jäger, tem uma Valkyrie e um Doc. O ataque da Tecmac com Buck, Thatcher, Termite, Sledge e Twitch. Dois small breaches, não, dois soft breaches que a gente tem Buck e o Sledge. E por baixo ali, a Kira já tá pressionando a mureta. Mas na verdade quem foi pressionado foi ele. Porque, se eu não me engano, foi o... Pera aí. Era o Smoke, talvez, do... Não era o Smoke, não. Era um Jäger, mas agora não tô conseguindo lembrar o nome dele, né? O Jäger. Depois a gente vê lá. Ah, o Pele. Ah, o Pele Martelo eu acho que é jogador novo. E olha só, a trocação rápida ali, mas não conseguiu finalizar. Realmente, é um outro jogador que entrou agora nesse segundo mapa. Por isso que eu causei essa confusão, esse silêncio. Eu falei, peraí. Não tinha nenhum jogador Pel ali, né? Pois é, exatamente. Ele que pressionou realmente aquele ali fazendo pre-fire, mas não conseguiu finalizar e tá quase sendo finalizado, pra falar a real, né? Confirmando aqui pela produção a reserva do time aí, entrando no jogo. 1 minuto e 30. A gente tá aí com o avanço do Akira agora com seu Buck pela janelinha. Olha, ele fez um pixelzinho na marotagem pra ver se consegue enxergar os jogadores. Tá realmente muito malandro. O Akira tá sabendo o que tá fazendo, né, Thalia? E olha que tem jogador que pode passar na frente dele. Ele chegou a ver, mas não conseguiu pegar. Tem o Jäger do outro lado, já vai quebrando a janela por completo! E olha o PL aí, ó, só esperando o momento certo pra conseguir pegar o Akira de surpresa. Faltando um minutinho, a gente tá aí vendo já a vantagem pro time da Fúria na defesa, mas olha só o Samuka, já vai tentando diminuir, tentando abrir espaço agora nos arquivos. O Vitsa consegue também pegar uma Rock, tenta a trocação mais uma vez o Samuka, tem que tomar cuidado que tem um sapão ali pra ele não cair. Abriu mais uma vez, tá no chão, deitado, finalizado. Do outro lado, balaço agora do Samuka também, tá conseguindo acabar com aquela vantagem que tinha os jogadores da defesa. Vai tentar fazer o plano desativador, tem jogador pelas costas, agora dentro da salinha também, finalizado. Oh. E olha só o Vitz que consegue acabar com a brincadeira do time da Tecmac. Mas que perigo foi agora o Samuka conseguindo ali finalizar praticamente todos os jogadores pelas costas na sala de arquivos, Getari. Essas costinhas dele ali dos arquivos, do escritório para os arquivos, pegando dois jogadores, acabou sendo problema. Isso porque faltou um pouco de cal ali, pelo que parece. O pessoal ficou sem muito intel, ainda mais quando o Smoke acabou caindo. O Smoke estava na mão do Coruja, acabou caindo. E o Doc ficou ali totalmente vendido, né? Porque o Doc foi pego de lado. E o Doc, naquela situação, ainda estava atento também com o avanço pela porta do arsenal. Perfeita a rotação do Vitz. Apesar de ter abandonado o bomb e ter dado espaço pro próprio Samuka vindo dos arquivos, o Vitz, quando chega ali pelas costas do arsenal, ele chega do PC, ele consegue neutralizar o jogador que estava fazendo o plant e também depois consegue a finalização em cima do Samuka, mas Samuka representou um risco alto. Tava vendo hoje alguns posicionamentos até aqui pro Fronteira,
E é interessante que se tivesse uma mira aqui, a gente vê pouco isso acontecendo. As equipes com muita dificuldade de quebrar uma mira quando essa mira está posicionada no servidor. Ali onde para a sala de ventilação, né? Quando ali onde o Coruja está reforçando. E você consegue quebrar essa mira do andar de cima. Você consegue achar um pixel para essa mira. Sim, sim. Você consegue... armário duplo, se não me engano. No armário duplo pela janela. Isso. E quantas vezes a gente vê as equipes explorando esse trabalho, né? Explorando isso. É exatamente ali, ó. O armário duplo, onde o Shen tinha passado ali. A gente tem os dois armários e a janela no meio. Você quebra do rapel e você consegue ter um ângulo. Então o Buck é muito eficiente nessa hora. Não temos a mira, mas é provável que talvez fique um jogador por ali. É uma defesa meio que padrão. Sim, exatamente. Justamente é o próprio Smoke que fica naquela posição pra jogar gás tóxico na janelinha da sala de ventilação, né? Que tem a tendência de entrada de jogadores de ataque. Às vezes até faltando poucos segundos, né? Pra conseguir entrar e tentar fazer o plano desativador. Mas vamos ver o Akira agora, ele tá fazendo o trabalho de drone dentro da alfândega. Continua se movimentando com seus companheiros de equipe pra fazer rapel, se encontrar também com Caveira na parte superior. Temos também aí o Coruja. Coruja não, perdão. O Joker, né, na verdade, de Sled, se movimentando também por cima, já vem o Samuka. O Samuka vem na escada leste, deu uma olhadinha no corredor, já vai quebrar uma câmera. Deu uma olhadinha também na parte de baixo para ver se tinha alguém rotacionando para pegar pela coxinha. E o Joker continua dando apoio ali para seus companheiros de equipe. Vai tentando abrir do outro lado. Aguarda também o Caveira. Tem que finalizar também esses jogadores da parte superior para não ter aquela chance, né, de no momento que você estiver fazendo o plano desativador, o jogador por cima... acabar finalizando também o seu companheiro de equipe e já vai abrindo já a entrada do arsenal. Tem câmera ali do Vitz. Ele tá de olho para ver se consegue enxergar alguém. Não viu ninguém por enquanto, mas acabou vendo o drone. Já vai destruindo esse drone. Vamos ver como é que vai ser esse jogo. São dois jogadores, Gregório e Vitz, nessa posição. Nossa, olha a granada! Senhora! O timing perfeito agora da granada do Akira. Conseguindo pegar um jogador. Vai tentar finalizar mais um. Tentou varar do outro lado. Vai tentando abrir mais uma vez nessa linha. Tá com chave mestra. Acabou descendo. Será que ele consegue encontrar? O jogador tá bem embaixo dele. Ficou na dúvida. Já consegue encontrar outro. Será que ele não conseguiu enxergar? Abriu mais uma vez. Vai utilizar a chave mestra. Vai tentando rotacionar os jogadores. Fugindo também dessa destruição do teto. Com 5 jogadores vivos contra 4, já começa ainda a vantagem a Tecmac nessa rodada. Agora faltou um pouco só de percepção nesse finalzinho pra usar o Buck ali, porque podia ter pego um jogador na rotação, imaginar os lugares certos para se quebrar e você anulava essa voltinha que o Gregório conseguiu fazer, né? O Gregório conseguiu escapar de Doc vivo, mas que granada em cima do Vitz. Perfeita no timing certo. Exatamente. Joker já consegue também pegar o PL. Tem jogador do lado do Samuka, ele não sabe. O Joker já fazendo uma dupla eliminação. Olha só o trabalho dele. Samuka entrou, finalizou o Gregório também. São 5 jogadores contra o Coruja. Com 28 segundos, será que vai ter o plano desativador do outro lado? Foi marcado com alguma câmera. Na verdade, era o Evil Eye. O Samuka finaliza o round, então, a favor da Tecmac, 1-1. 1-1, fez o trabalho de ataque certinho agora a Tecmac, e a Fúria ainda tentou resistir, mas aí quando perdeu a parte superior ficou mais complicado. Perdeu a parte superior, de, se você pegar num tempo aí de não muito rápido, mas de uma forma, né, o tempo que se joga granada e você tem entrada, a Tecmac não demorou para avançar em cima. Ela jogou a granada, fez a primeira eliminação, os dois jogadores, que eram o Akira e mais um outro, acabaram entrando e já dominando e pressionando ali o Gregório. O Gregório não tinha opção de rotação. Ou ele ia para trocação com o Akira, ele tentou fazer isso no primeiro momento, ou ele picava o pé, saía e voltava pelo alçapão para a parte inferior. Correu no tempo certo, o problema é que depois essas eliminações aconteceram de forma correta pelo Samuka na parte inferior. Samuka veio de Zofia pela principal mesmo, ali direto da sala de ventilação, dominou o primeiro sala de ventilação, servidor, e depois dominou a parte da oficina. Então a Fúria acabou não conseguindo resistir na defesa mais interna do bomb site. Não ficou muito atenta com esse segundo ataque, que era o ataque mais focado pro bomb. A Tecmac ainda tentou iniciar o desativador, só que não precisou, porque o Samuka finalizou o Gregório. O Gregório não, perdão, finalizou o Smoke no último momento. É isso aí, Retalha, vamos que vamos. A gente tá aí com 1-1. Terceira rodada agora de jogo entre Fúria e Tecmac. Temos já a fase de preparação quase já finalizada. Bombsite é o inferior ali do... Isso, Vistos e Banheiro. Vistos e Banheiro, né? Interessante, né? Logo de cara a gente já vê esse
esse bombsite sendo utilizado, que geralmente, assim, seria a última escolha, né, de jogo, né? Mas é um bombsite chato, né? Se você prestar atenção, na maior parte das vezes o ataque tem muita dificuldade de conseguir concluir com sucesso, né? Porque, olha só, o Akira tava quebrando ali certinho. Quebrou certinho. Teve drone também no pé, né? Então ele já ficou na malandragem, achando que realmente poderia encontrar o jogador tentando rotacionar pela claraboia ali, já em ligação com a escada leste, né? Exato, pra pegar o jogador nesse caminho. E agora, como ele fez essa abertura de pixel com o Buck, o jogador também, quando for rotacionar de volta, ele vai ficar meio na dúvida. Como ele fez essa abertura muito cedo, com 2 minutos e 20 ali de rodada, valeria para um dos jogadores da equipe da Tecmac até descer depois ali talvez com 1:30, com 1:20, um minuto final, e ficar marcando para ver se conseguia tirar algum jogador nessa rotação. Vamos ver. E olha a Pele, hein? Pele tá na malandragem, tá no escritório. Tá tentando ver se consegue achar o jogador. Fez prefire, poderia ter ficado calado ali, viu, Retalha? Poderia ter ficado no cantinho só aguardando. Acabou fazendo prefire. Talvez até comece a rolar drone também nessa posição para ver se consegue achar o jogador. 1 minuto e 38, tá completamente reforçado, Samuka já consegue a primeira eliminação, já vai pegando o Shen, tem jogador à direita, o Vitz já consegue pegar o Akira também, belo trabalho, Vitz que vai tentando rotacionar no arsenal, já acha o jogador, acabou batendo tudo na grade, Retalha, e o Joker finaliza o Vitz, são 4 jogadores contra 3, a Fúria tá passando por maus bocados mais uma vez. Pintou tudo ali o Vitz. Samuka volta pra dentro do bombsite. Opa! Dá um TK em cima do Joker. Não pode! Rapaz, é tanta sede de pegar a eliminação, né? Que ele acabou ali conseguindo até pegar o seu companheiro de equipe, né? E foi com gosto, viu, Retalho? Que ele viu o jogador, ainda sentou o dedo. E olha só o Gregório, hein? Vai tentando avançar. Tá perigoso, foi marcado. Não sabe da posição ainda. Shotgun pra cima dele. Mas o Joker também, coitado, já não tinha muita opção, né? São 3 jogadores pra cada lado ainda. 48 segundos, tem avanço do outro lado, teve um tiro ali pelo holograma, né, da Alibi, né, mas acaba na verdade sendo finalizado o jogador da Fúria. Consegue mais uma eliminação a favor aí o time da Tecmac, 3x2, mas o tempo tá acabando, 30 segundinhos, tem que tomar cuidado. Vai tentando ali rotacionar pra ver se consegue encontrar algum jogador do outro lado. Tem jogador por cima, pode ter trocação. O Gregório começa... Ai, ai, ai do céu, tá completamente fechado. Já vai tentando correr atrás, vai provavelmente tentar descer pela sala de TV. O Samuka já consegue pegar mais uma eliminação. Descer agora pela alfândega. O Gregório vai tentando ver se consegue encontrar os jogadores. É o último jogador vivo, ficou complicado pra ele. Essa rotação agora para tentar fazer um retake fica difícil, porque tem gente no sapão que agora consegue entregar a posição e finalizar mais um jogador e consegue garantir mais uma rodada da Tecmac. Se não tem essa barricada fechando a área dos escritórios ali por onde estava o Marok, você tem uma agora provavelmente uma rodada de vitória para a Fúria. Por quê? O Gregório ia passar e ia conseguir talvez eliminar de 12. Ele ia estar nessa vantagem. Sim. Ali com o Smoke em cima do Marok. E aí, pegando e dominando essa parte superior, o plant não ia ficar safe pra acontecer. Ainda, claro, que talvez tivesse a situação 1x2, o Samuka podia estar marcando do outro lado, mas ainda podia estar naquele 2x2. O Samuka só foi pegar um jogador e deixar o Gregório como último player vivo quando o Gregório já tinha abandonado essa ideia de rotacionar nos escritórios e estava indo para a segunda opção dele, que foi rotacionar lá pelo PC. Acho que ele ainda tomou uma decisão errada de avançar pelo PC e não saltar ali na área que a gente tem, na área aberta da escada leste, e vir para a janela. Como ele foi lá pelo outro lado, demorou tempo demais, e aí deu tempo da equipe da Tecmac se posicionar no afterplant. Então você via que eram 3 jogadores, um no alçapão e 2 ainda para área externa ali na janela. É isso aí, Retalha, vamos que vamos. Vê que agora tá bem mais arrumadinho também ali o ataque e a defesa, né? A Tecmac e a Fúria estão conseguindo trabalhar bem, mas na trocação a Tecmac tá conseguindo levar a melhor no fim das contas e consegue virar o jogo por um 2x1. Mas ainda é início de jogo, 2x1 não quer dizer nada, tem muita história para ser contada ainda nesse mapa fronteira. Vamos ver como é que vai ser agora essa defesa mais uma vez aí do time da Fúria. Tem pixel sendo aberto aí pelo Vitz, para ver se consegue encontrar jogadores da sala de TV para o escritório. E o Akira na parte inferior provavelmente deve utilizar novamente ali aquele seu avanço inferior para utilizar a sua chave mestra e quebrar
tudo que ele puder para tirar a defesa da sua zona de conforto, né? De novo com o Buck, né? Mais uma rodada ele tá com o Buck, já deu pra ver que é o main operador dele aqui no mapa da fronteira. É válido o Buck, você consegue utilizar ele em todos os bombsites e você consegue pressionar muito a defesa e não deixar ela ficar fixa, que é meio que padrão. A Fúria acho que tá muito recuada também, se você ver agora... De início de rodada, eles estão com 4, 5 jogadores na parte superior. Você não tem nenhum jogador aqui embaixo para tentar pegar um atacante de surpresa. Ou pelo menos segurar um tempinho de rodada. Olha só, tem jogador marcado por cima ali. O Akira ficou esperto. O Samuka consegue pegar a eliminação. Teve ali uma boa rotação. Conseguiu achar o jogador ali no escritório. Vai fazendo pre-fire também. Sabe que tem jogador nas costas. Vai tentar abrir. Olha só errado. O Vitz infeliz agora. E tem jogador agora do outro lado do arsenal. Marcado corretamente. Muito bem movimentado pelo Samuka. Garantindo sua terceira eliminação. São dois jogadores vivos agora da Fúria. Será que ele vai conseguir ainda pegar mais alguma eliminação? De qualquer maneira, tá na vantagem. Já vai abrir a parede também. Abrir espaço pra tudo quanto é lado. Provavelmente pra pegar. O que que tá acontecendo, Retalha? O que que esse jogador tá fazendo ali, o Jay, ainda? Depois desse avanço, faltou informação ali, viu? Faltou informação e olha esse lance de granada. Minha nossa. Quase senhora. Que ele conseguiu acertar ainda no pixel entre o escudo e a parede. Só que não ia passar ali, não. Mas mesmo assim já foi o suficiente pra eliminar essa volta. As melhores granadas do Rainbow Six estão acontecendo no Twist. Estão acontecendo no Twist? O pessoal tem que aprender que estão com... Akira pegou o Vitz naquela granadinha ali na frente do arsenal. Agora, essa granadinha aí no escudo, meu amigo. Ali realmente é profícia, hein? Ali é profícia. E vou te falar, se essa granada passa do escudo por cima, ela ia bater na parede da frente, né? A esquerda dessa Valk. Intact morre de inveja nesse momento. E ela ia cair em cima do alçapão. E ela não finalizaria, eu acho, que essa Valk na granada. Como essa granada bateu no escudo e caiu ali, ela acabou eliminando a Valk. Se ele acerta a granada dentro da sala, eu acho que não ia ser tão efetiva. Mas miscal e falta de informação por parte da Fúria. O Samuka... Só foi essa rodada. Pegou um jogador primeiro, a gente não viu onde a eliminação aconteceu, eu acho que nos escritórios. Inverteu de lado pelo corredor, tanto que o Vitz, quando saiu dos escritórios, tava marcando a escada leste. Inverteu, o Vitz saiu olhando pro lado, Samu que tava do outro falou, oi, tô aqui desse lado. Finalizou. Depois, cortou pro corredor central do alarme. Encontrou quem dentro do bombsite? O Coruja. O Coruja tava ali naquela posição padrão do Smoke. Pego de lado, tomou balinha na orelha. E Curujou. Curujou. E por fim, depois, invertendo o lado de avanço, né? Ele voltou a dominar fonte, escritório e fonte. Avançou no bombe dos arquivos. E aí pegou de longe o Shen, que naquela hora tava marcando... Shen já era pra estar marcando o arquivo já nessa hora, né? Pelo menos o ataque... Eu não sei se tinha jogador ali no arsenal, mas... Ao que parecia, o ataque todo principal da equipe da Tecmac era exatamente... Olha o pique... Vitz foi prejudicado, ficou com menos certo 25. Não, deu não, deu errado. Pois é. E tinha um drone na escada. Aquela hora, até onde parecia, o ataque da Tecmac era focado inteiro nos arquivos. Os 5 jogadores pra lá. Exatamente, Natália. Ficou complicada a situação. E a Tecmac já abriu aí uma certa vantagem. Será que tem salto pela janela? Tem gente doida pra saltar. Vai ter drone, então ele já se protege o Akira pra ver se acha os jogadores. Deu uma olhadinha por cima, abriu muito bem também ali a mureta. Então ficou complicado pra defender. Se movimenta aos pouquinhos o Akira. Pra ver se acha agora a oportunidade de eliminação. A sua direita Uau. Tem. Chave Messia na malandragem. Virasse um pouquinho em cima. Pois é, olha o perigo. Vai tentando sair. Tem jogador avançando pela janela. Olha só o Vitz. Conseguindo pegar de surpresa o Akira. Foi com tudo, Retalha. Tava com vida aí praticamente cheia por causa do Doc também do Gregório. Aí, ó. Sofreu a tentativa de... Sofreu a pior naquele pique inicial, Vitz, mas recuperou agora. Eliminação em cima do Akira e tem jogador na escada leste. Escada leste. Agora será que vai achar? Olha só o Samuka. Mais uma vez conseguindo aí garantir uma eliminação ao seu favor. E também finalizando o Vitz. 4 jogadores pra cada lado. Aquela vantagem já se foi. A eliminação do Akira ali foi aquela eliminação... por confiança demais do Akira. Achou que não ia ter nenhum jogador na rotação, foi pego de surpresa por isso. Não tinha também nenhum jogador dronando, porque talvez o foco principal da Tecmac era dominar PC. Então tava todo mundo muito atento a essa parte superior. Não prestaram atenção na parte de baixo. Tá no tudo igual ali, perderam um bug no ataque e a Fúria perdeu uma volta na defesa. E olha o perigo, hein? O PL deu a cara, são dois jogadores, mas tem jogador Opa. Nas costas, se eu não me engano.
que tá acontecendo, meu Deus do céu? Avançou, não conseguiu pegar, abriu novamente, Marrocos, uma eliminação. Mas o Pelé consegue pegar o Caveira também. Já conseguindo ali atrapalhar um pouco mais a vida do Tecmac. Mas são três jogadores contra três. Pode tentar forçar. Eu até achei que o Marrocos tava ainda lá dentro, mas ele tinha rotacionado. O Shen começa a varar, vai tentando fazer o plant. Será que ele consegue pegar? Tá sendo marcado constantemente, tem jogador do outro lado. Pode pegar o Shen de surpresa agora nas costas. Tentou pegar ele no arsenal, vai tentando passar do outro lado. Plantou com sucesso, Joker já consegue pegar o Coruja. Tava ali nas coxinhas, tentando finalizar. Samuka também, mais um jogador. Shen é o último, agora contra dois jogadores. E o Joker, que tava ali naquelas coxinhas que eu tinha falado, consegue pegar. Pegar a última eliminação da rodada. Tecmac continua dominando o jogo, Etália. Olha, se na outra rodada o problema foi comunicação, nessa daqui eu acho que é comunicação na hora de passar a estratégia. A gente tinha uma parede reforçada no arsenal, que não podia estar reforçada, não. Você reforça a parede da esquerda da mira ali, não a da direita. Por que você faz isso, Etália? Porque da esquerda, se você reforça, você ainda consegue ter um leve ângulo aparecendo ali pela direitinha e colando e quebrando, ou até mesmo strafando e aparecendo pra mureta, né? Ainda é arriscado quando você não tem o espelho negro, mas quando você reforça essa da direita, você dá proteção total pro adversário e inicial desativador. Você praticamente cria ali uma casa-mata. Por quê? Uma das paredes é indestrutíveis, né? Aquela parede que é voltada pra dentro do arsenal. A segunda, que é essa reforçada, você acabou de reforçar, ou seja, o jogador não vai varar. Se o jogador tentar buscar pixel pela parede da esquerda, que é onde está o alçapão, na hora que ele começar a tirar, o jogador que está fora vai devolver o tiro. Ele vai ver o tiro saindo de lá e falar, opa, tem jogador aqui dentro, e vai varar por completo aquela área. Mas não podia acontecer esse reforço não, e foi esse reforço que deu o plant para a equipe da Tecmac. 4-1. É isso aí, vamos que vamos. Tecmac abrindo mais uma vez uma boa vantagem, 4-1 em cima da Fúria, Retalha. Olha, podemos ver aí um 2-0 acontecendo já no primeiro jogo. Pode já garantir 3 pontinhos da Conferência B e já se aproximar aí da primeira colocação. Se aproximar não, e ficar na primeira colocação, na verdade. Né? É a primeira semana da Conferência B. Exatamente, da Conferência B, o time da Tecmac. Semana passada foi dia da Conferência A jogar. Jogaram a Embi, acabou jogando, foi a equipe que garantiu 3 pontos na Conferência A. Talvez hoje a gente tenha, com esse jogo, do jeito que está acontecendo... Cardinals também. Cardinals conseguiu a vitória, mas foram 2 pontos. Eram 2 pontos, exatamente. Ganharam 2 pontos. Eu tava aqui, eu lembro. Ainda bem. Já pensou? Já pensou se você não estivesse aqui, eu ia falar, quem que tava aí? Quem que tava com o Guilherme semana passada? Era um clone, rapaz. Era um clone? O Guilherme era o Retalha clone também, né? Exatamente, exatamente. Só que aí não deu muito certo a clonagem e saiu o Guilherme. Na real, deu certo, né? O original é que não deu certo. É, também faz sentido. O original é que não deu muito certo. Faz mais sentido. Por isso que ele vai pra Milão e eu vou ficar aqui, né? É, exatamente. Guilherme que também passou umas informações pra mim. Eu tava conversando com ele já da semana passada, do Twist, que ele tava. Não pude porque eu tava em gravação, né, meu? Aí não teve como, a gente tava viajando. Mas voltamos hoje, ficamos agora até julho com o Twist toda terça, isso, né? Exatamente, toda terça. Olha só, o Akira já tentou fazer pre-fire, tá de Jekyll, então vai tentar caçar os jogadores provavelmente. Consegue até ver os passos ali, se ele pegar um ângulo legal, protegido. Consegue até ver os passos na sala dos arquivos. O Joker tá marcando qualquer saída também do escritório. Tem que tomar muito cuidado ainda por enquanto os jogadores do time da defesa da Fúria, porque se fechar essa rodada por um 5-1 de novo, vai ser difícil, vai ser complicado. E a Fúria já perdeu 2 em sequência nesse bomb e tá insistindo pela terceira vez. Talvez fosse o caminho ter escolhido outro bomb site. Exatamente. Olha aí, eu não sei se ele chegou a ver alguém por ali, mas não tinha ninguém, né? Só se foi marcado ali a posição. Começou a jogar ali em cápsula, tem Evil Eye, não tem nenhum jogador. Realmente, eles estão sem informação, viu, Atalha? Não tem jogador ali naquela mureta. E o Joker não tem mais a KS-79 explosiva. Então não consegue destruir aquele Evil Eye. Pois que é. Na outra rodada foi destruído. Exatamente. Isso pode complicar. Mas se eles pegarem o cover também mais uma vez da parede, o Vitz consegue a eliminação em cima do Marrock. Samuka tá de olho, o Vitz na escada. Tem um dronezinho no pezinho dele, mas ele tá deixando de propósito aquele drone ali pra não chamar atenção. Eu acho que tá no disruptor de sinal, talvez. Tem pixel, será? Agora quebrando, o Samuka já consegue pegar a eliminação em cima do Pele.
4 jogadores vivos pra cada lado. Samuka vai sofrendo dano da Gumine e vai retirar agora. Deitadinho na malandragem. A Kira pega o Shen, o Gregório já devolve pra cima dele. Teve refrag. Tem marcação ainda do Caveira. Olha, olha só, eu acho que tem costas, hein? Eu acho que pode ter costas. Será que eles vão tentar fazer o plant? É isso que vai acontecer. Mas o Joker pode pegar todo mundo. Será que ele consegue? Já pega a primeira eliminação. Coruja tá junto dele. Do outro lado, cercado na escada leste. Situação complicada. Pode ser aí a rodada de vitória mais uma vez da Tecmac contra 3 jogadores e 1. Não tem mais como, né, Atalho? Não tem mais como. São 3 jogadores contra 1. O Coruja tá com a vida baixa também. Vai passar e vai ter que avançar pela área dos escritórios. Aí não tem muito o que fazer. Acabar caindo pro Joker na pistolinha. Se você pegar agora, essa rotação do Coruja e também do Vitz por um lado acabou complicando muito para a equipe da FURIA. Por quê? Rotacionaram e depois perderam o bombsite. Quando perderam o bombsite, a gente teve um jogador solo, perdendo, tentando segurar a defesa por ali, e 2 na rotação. Então ficou mais fácil para a Tecmac dominar. E os 2 que estavam na rotação acabaram rotacionando pelo mesmo lado. Ou seja, tem remake? Eu acho que vai ter remake. Teremos, eu acho que um remake. Eu acho que o Gregório acabou caindo. Os 2 jogadores que estavam na rotação rotacionaram pelo mesmo lugar, pela escada leste. 1 jogador de ataque só nessa situação conseguia marcar. Porque escada leste termina numa porta pro corredor. Então você fica posicionado e é só você dar pre-fire. Você tem domínio total. Por mais que esse jogador caia, até esses players da defesa chegarem no bombsite, anularem o plant, demora um pouquinho, então dá tempo de se posicionar. É, até que o Mac tá muito entrosado, né, Thalio? Tá entendendo bem como é que tá funcionando o jogo. E esse afterplant agora dessa rodada foi perfeito, como você falou. O Joker conseguiu marcar perfeitamente ali a escada leste, pressionou os jogadores, não tinha nem como tentar fazer rotação. E assim, você pode pensar, ah, o Joker sabia dessa posição? Não, mas ele tem a certeza de que é uma rotação de mapa, né? Visto que o plant estava sendo feito dentro dos arquivos. Então você pode pensar, você como atacante, você pode pensar como defensor. Bom, se eu tô defendendo e alguém tá plantando a minha sala de arquivos, o que eu faria? E eu não tenho mais como dominar mais o arsenal, o que que eu faria? Eu tento sair e buscar a escada leste. Porque se eu for TV, vai ter jogador. Se eu for tentar entrar pela escada do arsenal, pode ter jogador marcando também. Já tá numa situação perigosa. Porque tinha um jogador na TV, né? Que tava até o Vitz ali, olhando um pra cara do outro lá naquele momento, pra ver se conseguia buscar a eliminação. Eu acho que era o Rafa, não tenho certeza. Não, o Rafa é da FURIA, né? Ainda tem que associar o nome aos times. Mas de qualquer maneira, se eu não me engano, acho que era uma Twitch que estava ali, que depois entrou, né, para a sala dos arquivos para tentar dominar e junto com o Termite conseguir fazer o plano desativador. Mas é aquela coisa, é um jogo de... é um xadrez ali. Você tem que pensar em cada movimento do time adversário, cada movimento futuro do time adversário. Um, né, ponto que você falou sobre essa leitura de jogo, sobre essa visão de você estar no ataque e pensar no que a defesa faria, é o que define muita rodada e é o que define também a inteligência do jogador dentro de uma partida e até mesmo o próprio desempenho. Pode ter certeza, para você que quer ser jogador, você que já é jogador e não acaba pensando muito nisso, e pensa muito, né, e quer aperfeiçoar e acaba sempre pensando mais na skill. Ah, como que eu treino minha skill? Antes de pensar na skill, tenta começar a treinar leitura de jogo. Você tá no ataque, por onde que o jogador pode rotacionar? Eu falo isso porque na minha live constantemente o pessoal vê. Eu tô atacando... Só fazendo besteira. Só fazendo besteira, claro. Eu tô atacando, mas quando dá certo, eu tento pensar no seguinte. Sim. Se eu tivesse na defesa com 1 minuto e 30, o que que eu estaria fazendo nessa situação agora? Bom, eu iria rotacionar aqui no Fronteira, pela escada leste? Ah não, pela escada principal. Ah não, a última call que a gente teve de um jogador foi o quê? Foi nos arquivos ou caindo ao sapão. Bom, então o cara vai rotacionar por um dos lados. Então você tem que sempre tentar pensar nesse caminho. Tenta fazer o passo a passo da equipe adversária. Não passo a passo em si, mas por onde que o cara vai estar. Né? Porque se você fizer o passo a passo, você vai demorar o resto da rodada e vai perder. Obviamente que eu tenho que pensar besteira, né? É. Eu me lembrei do meme, né? Em uma situação como essa, o que Jesus faria? Entendeu? É basicamente isso que você tem que pensar. O que o Retalho tava pensando nessa hora? Isso. Também mas, o outro. Brincadeiras à parte, foi como o Retalho acabou de falar, realmente. Você tem que sempre pensar dessa maneira. Não tem como. Você não pode só pensar no que você vai fazer como atacante ou como defensor. Você tem que sempre pensar num adversário, como ele reagiria ou como você reagiria para tentar, de repente, prever uma jogada do adversário. Assim, então temos aí 5-1, não é isso? Isso, 5-1. 5-1 agora nesse jogo. Tá se encaminhando aí para acontecer um 7-1 de novo, né, Never Forget, Atalho? Tá se encaminhando para acontecer. Acho que vai ter a virada de lado. Dessa vez, a gente tem uma virada de lado com 6-0. Então,
melhora um pouco a situação, claro, para a equipe da Fúria. Só que a Fúria começou na defesa. Ela vai atacar agora, ou seja, vai para o lado mais difícil assim, pensando num geral. Mas fronteira, a gente já viu que pelos bans tá mais difícil de defender. A gente não tem a mira, não tem o eco. Mas a gente não tinha mira e também não tinha eco no mapa litoral. E a equipe da Tecmac jogou muito bem. O lado de defesa deles Sim. conseguiu garantir 6 rodadas por ali. Então acho que E já tá duas. com moral também, né? Tá com moral e eu acho que com 2 rodadinhas a Tecmac consegue sim finalizar esse mapa 7-1 ou talvez um 7-3. Não vejo, acho que mais do que 2 rodadas acontecendo agora para fora no ataque. É, por mais que aconteça uma reação muito grande, é difícil, né? Porque como você falou do primeiro mapa, pode acontecer também nesse segundo agora. Qualquer mínimo detalhe, qualquer errinho ali pode dar uma rodada de vitória pro time da Tecmac, que já está com 5-1. Então, por exemplo, se essa virada agora de lado, o time da Fúria não conseguir fazer um bom ataque nesse momento, ela pode acabar indo para um 6-1 e já ir partir para um match point, 5 match points de tentativa para Tecmac, para tentar garantir também os 3 pontinhos, né? Que eu tenho certeza que ela já está doida para garantir esses 3 pontinhos. Se fizer 6-1, já garante até 2, porque o máximo que vai acontecer é a Fúria chegar ao sexto ponto também e acontecer um empate e finalizar a rodada desse jeito, Em o jogo termos desse jeito. de FPS, no Rainbow Six é muito difícil a gente ter uma virada, porque são muitas variáveis dentro da partida. É diferente, por exemplo, a gente tem às vezes no CS. A virada pode acontecer porque as variáveis são menores. O mapa tem menos detalhes. Aqui no Rainbow Six você tem um mapa muito detalhado. Você tem que saber utilizar drone e também utilizar os gadgets. É, e tem aquela vantagem, às vezes, muito absurda de lados também no CS, né? Tem mapas que são muito mais TR do que CT, né? CT. Aqui, hoje em dia, com esse sistema de bans de operadores, com características únicas, Você consegue de cada moldar. operador, você consegue moldar realmente, se encaixar melhor contra um time adversário, né? Então vamos ver como é que vai ser, iniciando então mais uma vez o mapa Fronteira 5-1 para o time da Tecmac contra a Fúria. Vamos que vamos. Vamos lá pro ataque, Acho que por o Vitz exemplo. ficou tempo demais ali no exército No lá e exército. Ah, mas você. perdeu o jeito. Vamos lá, você imagina que antes o Vitz dedicava 9 horas por dia pro jogo, É, já agora que ele ele não tava tem em GH mais. e tudo mais. Agora ele tem que dedicar tempo pra faculdade. Isso. Então a gente tem pelo menos ali umas 4 horinhas de aula por dia. Mais o estudo, mais o exército. Aliás, eu queria saber do Vitz depois se ele tava. Curtindo? Não, se ele tava fazendo CPOR Com ou não. certeza não. Tá adorando? E aí, Vitz, como tá? Eu queria saber se ele tá no CPOR ou se ele tá no. A resposta dele seria a seguinte, Atalha. Não, tô adorando, cara. Eu tava Tá maneiro. construindo minha carreira de sucesso com o jogador profissional no Rainbow Six e o Exército tirou isso de mim. Maravilhoso! Eu tô adorando isso! Tô felizão. Como você se sente? Felizão, cara. Vamos lá, simbora. Aquele outro meme também, né? Tô feliz e puto. É complicado, né? O Vitor foi abençoado. Ele conseguiu ser abençoado, porque hoje em dia é bem Que sorte, difícil, né? cara. É, que sorte Que dele, né? sorte, hein, Vitor? Sorte tá grande, cara. Porque tanta gente querendo servir, né? Então, que isso. Na minha época já era assim, viu, Retalha? Sinceramente, vou ser sincero com você, né? Eu tô meio Tô com velho, 26. eu tô com 37. Na minha época já era assim, cara. A gente tinha tanta gente querendo servir que era muito difícil de a pessoa que não quer servir ser escolhida. Até o Cara, azar. quando eu fui fazer o alistamento 8 anos atrás também, eu só acabei passando porque eu queria fazer o CPOR Ah, em e tinha si. uma vantagem também, tá? Quem tava fazendo já terceiro grau, faculdade, quem já tinha passado, já era automaticamente Dispensado. dispensado, Então hoje em dia exatamente. eles ainda Hoje em dia puxam. mudou, né? Ainda puxam assim, Porque se era você integral, né? quiser, Na né? época era integral, né? Se você quiser, eles ainda puxam pro CPOR. Olha Olha só o só o avanço do Vitz. Vitz, hein? Falamos Vitz é dele. malandragem! Será que ele vai conseguir pegar o jogador? Já consegue pegar o primeiro. Tem jogador do outro lado. Ele vai tentando Stealthão. finalizar. São dois ainda na frente. Já joga uma flash pra tentar se proteger. Abriu também um Clickbait. alçapão pra poder rotacionar. E rotacionou com sucesso. Pode confundir com certeza os jogadores da Tecmac. Caiu no Magumine. Talvez ele possa atrapalhar a vida dele agora. Já tirou o Magumine do pé. E quase deu muito certo. Mas já conseguiu pelo menos a eliminação, mas é aquela coisa, né? Eu já tava no bombe e tive que sair. Olha o desespero que deve ser, né? É complicado. Samuka agora, só pra devolver aqui, conseguiu eliminar aí, então, a operadora do ataque. Tirou uma dokeba ali de jogo? Foi isso mesmo. E olha só o Boa avanço da Twitch. Muca! Vai pegar todo mundo de surpresa! Não!
Tem pistola. Ele não conseguiu finalizar. Acabou o Coruja pegando o Samuka, meu Deus do céu. Mas miou todo mundo. Joker no chão, já pulou, finalizou também, rushou pra tudo quanto é lado. Só sobrou o Vitz, coitado, que tava ali querendo fazer a melhor jogada da vida dele. Não deu certo e, no final das contas, vai sendo finalizado também pelo Joker. Mais uma rodada, é match point da Tecmac em cima da Fúria. O que que tá acontecendo, Retalha? É, tá acontecendo que o Vitz, pra começar, ativou o modo Crysis ali, o Cloak and Gage. Subiu pro bomb. Falou, meu Deus. Você lembrou na hora do na Cloak hora. And Gage. Ativou o modo Crysis e subiu no Cloak and Gage invisível. Passou despercebido mesmo, ninguém escutou. Maximum Armor. Ninguém viu, fez a primeira eliminação, podia ter até pego na faca. Só que depois ele tava sozinho no bomb. Faltou o quê? O time acompanhar. Sim. Né? Faltou o time seguir a Cloud Rush. Eu acho que se a Fúria consegue seguir essa Cloud Rush e até mesmo avançar pela escada principal ou dominar o arsenal e rushar no bomb, eles iam conseguir iniciar o desativador. Como ele teve que ir embora, o bomb ficou de novo em poder da equipe da Tecmac. E aí nesse finalzinho a gente tem aquela fileirinha na varanda do PC que não pode acontecer e só não foi pior porque um dos jogadores conseguiu ali brincar de vivo e morto e se fingiu de morto deitado. Pois é, ele deitadinho, ele, eu acho que confundiu, né? Confundiu, ficou naquela, será que eu incapacitei ou não? E aí ele conseguiu finalizar, mas depois tinha o Jäger pra conseguir fazer o refrag da situação. Mas sabe o mais legal do Twiz, o retalho, que eu tô adorando o Twiz, é porque é selvageria, tá? Tem essa não, os caras vão lá, ruxam. Tá mais selvagem que Challenger, velho. Tem que pegar eliminação, velho. Entendeu? Assim que é gostoso de ver, é trocação insana, entendeu? Isso aí é FPS raiz, tá ligado? O cara vai lá, ruxa mesmo, não quer saber o que vai acontecer, vai pegar as eliminações ali, se não pegar também, tá se divertindo com certeza. Selvageria é assim que tem que ser. Ô, galera da Pro League, bora jogar igual, hein? Ah, vai sim, não consegue não. É limitado, Meligeni. É limitado, eles não conseguem. Eles são restritos a 5 táticas por todas as equipes. E todas as equipes vão repetir as mesmas estratégias sempre. É brincadeira, tá, pessoal? Mas é muito diferente, a gente fala sempre de estilo de jogo. A Challenger tem um estilo de jogo, a Pro League tem um estilo de jogo. E aqui no Twiz a mesma coisa. Vale também até pro Brasileirão Série B. Sim. Não dá pra você aplicar sempre uma estratégia, uma vida loucura, vida loucagem aqui do Twiz ou de uma Challenger, às vezes contra uma equipe de Pro League. Por quê? Tá mais organizado. Então, na hora que você rusha, você tem mais jogadores marcando pontos diferentes e aí você acaba sendo pego de surpresa. Mas seria muito bom ter... de vez em quando acontece, né? Numa rodada perdida da vida. Minha nossa senhora, que é isso? A gente tem o pessoal sendo vida louca. É, na verdade ali não tem como pegar ou tem aquela janela? Não sei se ali onde ele tava mirando era na janela, mas tem a janela ali. Você consegue varar. É, eu acho que é. Acho que é a janela aí mesmo, é o pixel da janela. Akira na malandragem. Tá dentro do escritório, tá doido pra fazer pique. Na verdade ele tá dando um tiro direto ali a esmo, né? Pra saber se tem alguém próximo, né? Dali ele tá varando direto também na cantina. Pra, às vezes, se abrir, se entrou. Isso, exatamente. Ó, por exemplo, o Pelly. O Pelly tem que tomar cuidado que se continuar com esse prefire aí que tá acontecendo pelo Akira, ele pode acabar pegando de surpresa. E olha só o Vitzen, tá na malandragem. Vai ver se consegue encontrar o jogador. Do outro lado, o Joker! Já sabia provavelmente da posição do Vitz. Conseguiu fazer um belo de um prefire. Já vai tentando abrir mais uma vez. Se protegendo, do outro lado, ele ruxa pra ver se tem jogador. Olha só, tem jogador em formação. Coruja já consegue pegar uma rock. Do outro lado, olha só o espacinho. Se abrir o pixel corretamente, ele consegue pegar também essa eliminação. Tem jogador nas costas, será que vai acontecer? Nossa. Olha aí a direita agora. Achou mais uma vez e vai ser finalizado, Retalha. 3 jogadores contra 3. Refrag no tempo certo ali do Coruja, conseguiu aparecer, pegou o Joker pelas costas, mas o Joker já fez o estrago na cantina. Vantagem por enquanto da Tecmac, só que não, porque caiu agora o Shen eliminando o Samuka. Sobram vivos então o Caveira, tem a Akira de Doc vivo, bomb site inferior com 49 segundos, tentou varar, o Akira acabou não pegando, não acertou os tiros também no jogador naquela área. Termite, Ashe e Zofia vivos. Isso aí, Retalha, são 2 jogadores, hein? Com 38 segundos, o tempo ainda é da defesa, porque não chegaram no bomb. Talvez o Akira consiga pegar alguém. Oh! Já vai tentando finalizar, gastou tudo quanto é bala que não podia. Do outro lado, acaba caindo pro Shen. Fugiu, mas não conseguiu escapar.
Conhece essa? Confundiu uma coisa. É aquela assim, ficar o bicho pega, se correr o bicho também vai atrás? Minha nossa senhora, o Caveira. O Caveira já consegue pegar mais uma eliminação, tá gastando todas as balas. Para a direita! Na sua direita! O Coruja finaliza, ganha mais um round pro time da Fúria pra respirar no jogo. Como que é o ditado? Se ficar o bicho pega, se correr o bicho pega também? Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. E agora não tinha o que fazer. Tentou correr, deu de cara ali com a Ashe pela frente. Ainda tentou acertar... com a Zofia. Ainda tentou acertar no Hipfire, só que não deu certo. Tava na desvantagem. O Shen nesse finalzinho só não conseguiu eliminação também, porque passou no ponto cego o adversário. Mas mais uma rodada, que a Tecmac consegue buscar vantagem no início de round, só que como uma diferença assim, das outras rodadas que a gente teve até então, do Litoral e também do Fronteira, dessa vez a Fúria buscou a reação e conseguiu reagir, conseguiu mesmo a desvantagem, conquistar a rodada, mas foi com um trabalho de equipe também ali, o desempenho individual. Você tem uma Ashe que sobreviveu à trocação com o Doc. Ao mesmo tempo, ela forçou o Doc do Akira a rotacionar, embora dali. Só que você já tinha uma Zofia, um jogador avançado pelo outro lado. Então, na hora que ele encontrou, ele tava no shift. Ele não contava e não esperava nem um pouco. Temos surpresinha agora nessa rodada. Ponto, continua claro, com ponto decisivo a Tecmac. Só que traz um Capcom e você tem ainda uma Ela pra play. Pode atrapalhar, hein? Pode atrapalhar, esse com certeza. Esse é aquele famoso Capcom de última rodada pra garantir o win. Exatamente. Porque qualquer rush rápido entrada vai causar dano, por causa das armadilhas. E possivelmente a Tecmac vai querer trabalhar o round mais uma vez pra gastar todo o tempo possível. E é aí que cai o time do ataque no erro, com esses poucos segundos aí pra finalizar a rodada, e entra sem saber o que tá acontecendo dentro do bomb, né? Se tem armadilha, se tem um tapetinho da maldade da Frost, se tivesse uma Frost, se tem a armadilha do Capcom, que no caso tem Capcom. Todos esses detalhes, assim, que em início de rodada você conseguiria perceber, talvez você não perceba no final da rodada com poucos segundinhos, né? Grande Akira Capcom já tem... da maldade. Exatamente. O Akira já tem posição de jogador, quebrada já a câmera, tá aguardando pra ver se tem alguém entrando por ali, ó, pra ver se consegue pular e buscar a eliminação. Aquele que tá de Ela vai tentando fazer ali prefire do outro lado, Coruja de olho também abrindo lá do outro lado com segurança pra não ser pego de surpresa. O Vitz agora de Ela vai rushar, hein? Vai rushar com tudo. Será que ele consegue pegar a eliminação? Tava na câmera. Já pegou de surpresa o primeiro. Consegue avançar os pouquinhos da construção. Vai ter gente no banheiro. Pode pegar ele de surpresa. Nossa. Também. Acaba finalizando. Samuka corretamente. Do outro lado, Pele. Já consegue pegar mais uma eliminação também. Belo trabalho. Abriu corretamente o bomb. Mas o desativador tá lá longe. E agora? O Shen vai ter que rushar, mas pode ser finalizado também. Akira na frente. Joker com mais uma eliminação. Akira consegue finalizar e o Coruja vai tentando diminuir essa vantagem. Tá no 2x2, Joker vivo ainda com o Capcom na parte inferior. Em cima tava o Marok marotando dentro do arsenal. O Joker agora tá de olho na oficina. Tem uma Zofia e um Jekyll vivos por cima. Marok tenta acertar, acertou alguns tiros ali embaixo, só que não conseguiu a finalização. Já vai o Joker, faz o refrag em cima do Pele Martelo, sobra vivo, só agora o Coruja na entrada principal da sala de ventilação. E acaba caindo, retalho incapacitado e finalizado. GG, acabou então a rodada. E a gente vai vendo um 2x0. Pro time da Tecmac em cima da Fúria. Que belo trabalho, hein? De cima pra baixo conseguiu essa finalização. GG, well played. 7x2. Num avanço rápido de novo da equipe da Fúria, que era pra ter dado certo se o desativador não tivesse longe. Dessa vez você tinha um apoio pro Vitz. Você tinha, sim, um Pele Martelo junto com ele de Jekyll. Só que tava sem o desativador. Tinha que combinar mais essa tática. Olha, realmente assim... foi um trabalho muito bem feito agora pela Tecmac nesse finalzinho. Conseguiu fechar o cerco, abrir as eliminações e acabar surpreendendo, mesmo que a Fúria tivesse tentado surpreender o time da Tecmac. Por quê? Só tinha um jogador dentro do bomb, Atalha. Então assim, apesar da Fúria ter tentado realmente fazer uma jogada rápida, rushando, para dominar o bomb site, primeiro, o Shen estava longe com o desativador. Segundo, o time da Tecmac estava completamente aberto, talvez até esperando o rush do time, sim, adversário, né?
Então acabou sendo difícil para a equipe da FURIA nos dois mapas. Primeiro mapa, eu acho que tanto no litoral quanto no fronteira, a equipe da FURIA teve muito problema de comunicação e entrosamento também. Para a próxima semana tem que melhorar. Pois é, com certeza. Primeiro jogo finalizado então, 2-0 Tecmac. Vamos ver como é que vai ser o próximo jogo, mas para finalizar esse intervalinho aqui, a gente tem o Fefo aí com vocês. É com você, Fefo. Salve galera, voltando aqui, a gente acabou de ver um stomp, o Tecmac jogou muito, realmente conseguiu mostrar sua superioridade e agora a gente, depois de um intervalo, vai ter um jogaço entre a Polyplague e o Woodpeckers. Unicarioca com o Woodpeckers e a Polyplague é óbvio que é da Poly. A gente tem até uma camisa aqui da Woodpeckers, eu não tinha reparado e eu cheguei aqui hoje no estúdio, eu vi o logo deles e falei, nossa, já vi. Bom, tá aqui do lado. Eu me proponho, se vocês ganharem no final da partida, colocar a camisa de vocês e eu quero saber pra quem tá a torcida. De um lado, Polyplague, Woodpeckers, galera do chat, é com vocês. A gente volta já pra segunda partida, aliás, pra segunda partida, duas séries, Polyplague, Woodpeckers, até já. Me all the way to the ocean sand. You
told me don't worry as the moonlight glared. I pulled you in close, so whispered I'm not scared. I'm losing control, the lights in this place keep jumping around. Brothers on the rise now. Woo! Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And forget it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you a thing that happens in there. Damn, man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall. Me where they at though, they at, I'm though. The new pop, all I do is rap though, yeah. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo! Estamos de volta agora para a segunda partida do TUES, o Torneio Universitário de Esportes. Agora a partida vai ser entre Woodpeckers e Polyplague. Eu tenho uma pergunta para os nossos casters agora, para os nossos narradores, Meli e Retalha. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Essa última partida, a gente viu uma superioridade enorme da Tecmac. Vocês acham que foi mérito deles ou desmérito da Fúria? Porque realmente a Fúria tinha umas peças-chave, tinha o Vitz, que era um jogador que prometia muita coisa, a gente estava esperando muito dele. E mesmo que ali o score dele, ele tenha conseguido fazer bons abates, a gente não sabe se foi um erro talvez de comunicação, um erro de estratégia. O que vocês acham que eles erraram e motivou aí nesse stomp que ninguém esperava, né? Eu, pelo menos, não tinha a menor ideia que isso ia acontecer. É com vocês. Obrigado, Fefo. Vamos que vamos. Olha, eu tenho certeza de uma coisa, Thalia. A galera, ex-companheira de equipe do Vitz, vai cair em cima dele. Ah, com certeza vai. Não era o Abreu que tava fazendo propaganda? Tava. Lá no Twitter. Vamos assistir que nosso companheiro, nosso queridíssimo Vitz vai estar jogando hoje, não sei o quê. Aí o pessoal já fez maior expectativa, né? Já criou expectativa em cima dele, né? Mas é aquela coisa. Ele eliminou, ele jogou, ele fez o trabalho dele, ele conseguiu até buscar algumas eliminações. Não creio que seja demérito realmente
do time da Fúria, apesar de ter errado muito, com certeza, faltou muita comunicação, mas até que mais que a gente tem que dar os louros para ela, que também jogou muito bem, né? Não bastou só garantir através dos erros do adversário. Ela fez o correto e conseguiu se aproveitar dos erros. É a história do clutch. Porque tem time que erra e o outro time adversário não consegue aproveitar, né? Não, tem time que erra e o time adversário erra mais. Né? Tenta errar mais dentro da partida. Olha, isso acontece, tá, gente? Isso acontece. Tem time que dá aquelas entregadas e aí chega o adversário, não... Deixa que eu deixo, pode ficar tranquilo. Mas é a história do clutch. Não existe um clutch onde o mérito total é ali, é do cara que venceu o clutch. Você tem sempre o mérito dele por ter aproveitado os erros do adversário. Não existe clutch, não existe vitória sem erro do adversário. Rainbow Six, qualquer jogo na história do eSports ou dos eSports normais, é onde o adversário erra e você aproveita desse erro. Você consegue entender a tática, o adversário que acaba por repetir a tática ou o adversário que não consegue se posicionar bem. Então, tem esses pontos que a gente tem que deixar destacados, talvez uma falha de comunicação da Fúria, uma falta de entrosamento, mas a Tecmac tem sim os louros por entrosamento muito forte, um desempenho individual também muito forte nos dois mapas. Então, eu não vou nem falar que eu acho que a escolha de bans assim, de operadores não interfira na partida. Não, independente de quem fosse banido, eu acho que o resultado seria o mesmo. Porque no fim das contas é a mesma quantidade de rodadas para cada lado, né? Você defende e ataca 6 vezes, então... não dá nem pra dizer realmente que foi o ban que influenciou, né? Talvez possa ter dado um resultado mais expressivo por conta do ban, sim, mas que a vitória chegaria pro time da Fúria se o ban fosse diferente, aí já não... Não, as únicas rodadas que a gente viu a Fúria surpreendendo a equipe da Tecmac foi no momento que a gente teve um rush rápido de início de rodada, que funciona muito, assim, uma rodada e outra em momentos esporádicos, e segundo momento... Se você tem um rush rápido, mas não domina o bomb, não tem um desativador chegando ali, de nada adianta ele. Foi isso que aconteceu nas duas rodadas onde o Vitz acabou rushando agora no Fronteira. Oh, então, tá precisando aumentar o som também, viu? Tá precisando? Porque aquele maestro lá ficou... O Vitz, ele cavalgou ali pra cima do maestro. Porque quando você pula de uma janela, dá pra ouvir. Então, toda essa movimentação você consegue ouvir perfeitamente. O maestro tá precisando, então, aumentar o volume. Acho que não é nem aumentar o volume. Tirar a serinha do ouvido ali, né? Passar... Acho que era o Shen, se eu não me engano. É, o Shen que tava utilizando ele. Mas o Shen era da Fúria. Era da Fúria ou da... É, agora fica a dúvida, né? A gente lembra que o Shen utilizou o Maestro. Fica mas era dúvida. Da Fúria ou era da Tecmac? Eu acho que era da Tecmac ou da Fúria. Cadê minha fichinha? Não, tá era da Fúria, viu? Minha fichinha tá era na frente. Era da Fúria porque teve aquela... Que tava o Rafa, quando pegou aquele avanço pela sala dos arquivos, o Shen era da Fúria. Era da Fúria? Aos pouquinhos a gente vai decorando. Tem Map Veto também que vai aparecer na tela. Tem Map Veto, vamos ver. Kickwood Packers. Packers. E Polyplague vão jogar. Primeiro mapa, escolha da Woodpeckers. Consulado, quem vai iniciar no ataque é a Woodpeckers. Então, a equipe da Polyplague optou por começar na defesa. Segundo mapa, Casa de Campo. Ó, a primeira partida foi relativamente até um pouco rápido, eu acho que até em relação à semana passada. Agora, essa segunda, com esse Casa de Campo, que é um mapa que as equipes gostam de recuar ali, o time que tá no ataque também fica muito na dúvida. É um mapa que a gente pode dizer que é muito voltado para a defesa em relação aos outros do competitivo. Então, assim, a gente fala, eles são puxados para a defesa, mas sempre tem um mapa ali que é muito mais puxado. É o caso de Casa de Campo. Até mesmo um Vila, por exemplo, se aparecesse. Sim, não. Então, com esses dois mapas aí, a gente vai ver provavelmente um jogo muito diferente, né, Thalia? Como você ressaltou também no próprio mapa consulado. Espero que a gente tenha uns bans também... Padrão, né, de Pro League e Brasileirão para poder causar até uma situação onde a gente consiga observar em que ponto andam esses dois times aí no mapa, se eles estão bem alinhados com as estratégias mais tradicionais, né. Na semana passada, se eu não me engano, acho que teve mapa consulado também, e foi um tanto quanto diferente. Teve semana passada, sim. Sim, teve. Agora eu tô lembrando, teve até um tanto quanto diferente em certos momentos. Quero ver se de repente a gente consegue ver grandes jogadas que aconteceram também, inclusive na semana passada, nesse mapa consulado, né? Mas vamos aguardar então pro início de partida entre Woodpeckers e Polyplay. Cara, é que eu tô adorando o nome dessas atléticas, cara. Tá adorando? São muito legais. E os símbolos, olha só, cara. Olha só esse ponto agora. Que o pica-pau e o rato também, da praga, né? Da peste negra, né?
Aí eles botaram aí o rato, provavelmente, com relação a isso, né? Eu não e falei o Packers do... não precisa nem falar, né? Eu não falei isso no início da transmissão, mas logo quando a gente teve o anúncio do Toeis, com as equipes já anunciadas, eu falei, olha o logo de cada equipe. Muito legal. Muito legal. Muito F de foda mesmo. Que isso, rapaz? Você falou outra hora, eu posso falar. Não, eu falei puto. Feliz e puto. Ah, dá no mesmo, é a mesma coisa. Detalha como sempre, né? Não tem pessoal, jeito. Pessoal, né? Ó, vou falar uma coisa. Tá muito bem desenhado, tá muito bem detalhado. E ainda vou acrescentar. Meligene, tá melhor do que de algumas equipes aí. Tem equipe que poderia trabalhar muito mais esse logo, ainda mais com o uso que a gente vê de animais por aí. Gostei de ver. Parabéns a todas as atléticas que estão participando aqui do Twace. Estão dando aulinha. Parabéns a vocês, com certeza, e tô ansioso para ver agora esse segundo jogo, né, que tá para começar daqui a pouquinho, então, entre Woodpeckers e também Polyplague. Primeiro mapa, se eu não me engano, é mapa consulado. Nisso, né, começa pelo ataque ao Woodpeckers, é isso? Woodpeckers começa no ataque, então vamos ver como é que vai ser aí esse jogo. Acho que a produção avisou que é inversão de inversão. É inversão, é casa de campo primeiro. Casa de campo primeiro e depois consulado. Beleza, então temos casa de campo que começa agora pra vocês, então vamos que vamos. Jogo na tela pra vocês, casa de campo pra começar então. Plague contra Woodpeckers. Woodpeckers, eu vou chamar de Pickers em algum momento, mas é Packers. Lembra, dois Zs. Você tem o som de I. Um E é o E. Packers. Pronto, é só você se lembrar disso. Packers é a história do Barba Negra também, né? É, do Blackbeard. Só que é Blackbeard. De barba. De barba. Thatcher, então, é o primeiro operador banido. Temos a Woodpeckers banindo, então, esse Thatcher logo de cara. O que acontece, às vezes, aqui dentro do mapa... do caso de campo, vamos ver se teremos o Maverick banido por parte da Plague. Não, deixaram o Maverick aberto e a Ibana acaba saindo de jogo. Segundo ban da equipe da Plague. É, Maverick no mapa casa de campo ali, a defesa vai sofrer muito, hein? Vai. Quem vai começar na defesa é o seu time aí, a Unicarioca. Não tem nada a ver com o meu time. É são só conterrâneos. São os conterrâneos que vão começar aí na dificuldade. Igual quando eu falei com o Guiri na semana passada, tinha a Inatel de Minas, né? Ele tem uma família em Minas, né? Eu cheguei. Agora a gente vai ver o jogo do time do Guiri. Time do Guiri. Mira sendo banido, Retalha. Será que a gente vê aí casa um de eco, campo, talvez? Eco? É. Um maestro. Pra não arriscar, né? Eu acho que eu já tiraria o eco realmente. Nossa, se a gente tiver só que ele vai começar na defesa, né? Então ele tem essa opção. De repente abrir mão, não, botou o eco mesmo. Olha, eu vou falar uma coisa, eu comentei sobre o ataque ser mais forte realmente no caso de campo, mas na atual composição que a gente tem, eu acho que o ataque fica bem, se você utilizar bem os operadores do ataque, fica bem desfavorecido. Você não tem mira, você não tem eco. Você tem um Maverick aberto, não tem a Ibana, você ainda vai ter o Termite, você vai ter o Maverick aberto, ainda tem os dois... hard breaches pra funcionar, principalmente naquele segundo boom site. Acho que... De quartos e academia. É, uma coisa interessante é o seguinte... De servidor e financeiro, na real. Também. Dos dois, né? Os dois também. Servidor e financeiro também. É aquela coisa, tá? Você não tem o Tetia, tudo bem, beleza. Então você meio que desfalca um pouco o ataque pra tentar destruir os gadgets do time adversário. Mas você tem o Maverick, se você reforçar, por exemplo, vai ter o Bend. Possivelmente a gente... Deixa eu ver qual foi o bomb site, não cheguei a ver agora de início. Foi não, servidor... sala de vigilância e também o financeiro ali. A sala do dinheiro. Beleza, provavelmente a gente vai ver fio de choque na parede da sala de vigilância, mas o Maverick pode conseguir destruir esses fios de choques por conta do seu maçarico, né? O problema é que a gente não tem o Maverick no ataque. A gente não tem nenhum... Ele não foi escolhido, agora que eu tô vendo. Então vamos lá, a gente não tem nenhum counter de fio de choque em si, a gente tem uma Twitch selecionada. Você tem a Woodpeckers com um Sledge, Termite, Jekyll, Blast. Pode jogar frag de baixo Blast. Pra cima, né? Pode. Cozinhar, né? Mas aí não é o convencional, né? Não é o convencional e acho que é mais fácil você utilizar essa granada pela janela em direção ao bench em si, fazendo aquele field shock, do que você utilizar de baixo pra cima. Aliás, eu acho que a Woodpeckers estava esperando, talvez, bomb site inferior, né? Bomb site inferior. Acho que foi tudo bem que montanha dá pra trabalhar na garagem, mas cadê o Maverick, entendeu? Você tinha que ter alguma coisa pra explorar aquela abertura da varanda. Ou se eles quiserem, talvez, a gente explorar dinheiro, né?
Mas mesmo assim, Maverick é um operador que é praticamente indispensável. Não, né? É o que eles vão fazer, eles vão proteger com o Montanha ali. E o Cake, ah, quase que foi o Sexy Cake, agora é o Cake Bomb aí, ó. Deve ser parente. O Cake, ó, porque é do Rio, né? Vai aqui, né? Sei lá, né? Vou te falar que ultimamente tá com uma mania de sexy alguma coisa, de Cake também. Todo mundo botando nos nicks. Ó, o Cake Bomb já conseguiu pegar, eu tava falando isso. Eles iam fazer a proteção com Montanha e o Glass ia tentar buscar essa eliminação do jogador na parte superior. E aconteceu, Itália. Aconteceu a eliminação, conseguiu abrir espaço, já viu que não tem ninguém e vai conseguir entrar. Mas tem que tomar cuidado agora com a janela de ligação da garagem. Será que eles vão conseguir achar a posição? Já colocou um dronezinho ali pra ver se tinha algum jogador. Avança aos pouquinhos, o Montanha já vai quebrando também o arame farpado. Se abrir o espelho de proteção, pode destruir esse Evil Eye. Mas tá ali de olho. O Weaver já consegue pegar... O Montanha. O Montanha, exatamente. Ele conseguiu pegar, provavelmente, quebrando o arame farpado, Retalho. Agora fica difícil aí a situação um pouco aí. Já destruiu também o fio de choque, será? Não sei se ele chegou a destruir o fio de choque. Bom, ele tá ali do lado. O Bent não tem... Não temos visão ali, vamos ver pela câmera aérea. Tá ainda não, com o fio de choque, não tem como pegar, mas... Vai ter que avançar pela parte de baixo, mas tem um jogador embaixo, se não me engano, é... O GBR, que eu acho que tá de Jäger, e olha só quem pega. Eu acho que GBR deve ser de Gabriel, né? Consegue pegar a eliminação, mas acaba no refrag aí pelo Rosen. Conseguindo uma boa eliminação. Vai tentando abrir mais uma vez. Tem Smoke do outro lado. O Enzo já tá tomando conta da janela. Tentou rotacionar pra construção mais uma vez. Ele vai correndo. Tem ali painel protetor pra tentar quebrar, mas olha quem tá muito próximo dele também. Tem um Castle na frente. Olha o Pixel fechadinho! Nossa senhora! Palácio do Cake! Em cima do Weaver. Já vai tentando avançar mais uma vez os jogadores. O Rosen agora também junto com seu companheiro de equipe. Enzo mais uma vez. Já vai quebrando também o fio de choque. Já consegue ali abrir um pouco de espaço. Uma nova smoke vai sendo jogada pra tudo quanto é lado. Eles vão tentando dominar a sala de vigilância. E tem desativador. Pode fazer o plant. Se ele quiser explorar, tá no timing certo. Tem proteção dos jogadores. O Enzo força na frente dele. Tenta finalizar o jogador que tá na frente dele, o Keston. E acaba conseguindo pegar o Morin. Último jogador vivo agora é o M4G ali, que depois eu vou observar o nome dele. Magrin. Magrin. Pronto. Magrin finalizado. Round agora do time da Woodpeckers. Morin e Magrin nesse final, sendo os últimos cada jogadores nome vivos. Bonito, rapaz. Cada nome, essa da partida complicou, hein? É. Essa partida que a galera traiador nos nicks só já, pra complicar. Já a gente pega amanhã. Só pegar um tempo. Mas temos Enzo, Note, Peta ou Peta, Cake e Rosen como jogadores da equipe da Woodpeckers. É o Peta jogando aí? Será que é o Peta? Ever, Gabriel, GBR, Morin, Magrin e o Harapan. Vamos chamar de Hara. Hara será mais fácil. Twitch, Harapan, Montanha. Cadê o Harapan? É ali no final, o maestro. Harapan, olha. Harapan. Twitch, Montanha, que Termite, Harapan? Glass e Sledge, tem até medo de saber. Valkyrie, Jäger, Castle, Smoke e Maestro são os operadores de defesa. O ataque a gente viu que mesmo sem o Maverick ainda conseguiu progredir com o domínio e com o avanço do Cake, né? Foi o principal dessa estratégia deles e acabou funcionando pro final. Foi ele que carregou aquela entrada com as eliminações na garagem e depois na eliminação até mesmo dentro do bombsite. Foi um avanço ainda arriscado porque o Jekyll ali da equipe da Woodpeckers entrou meio vida louca no financeiro. Conseguiu por sorte escapar do Morin. E o Morin ficou de costas pra ele. Morin e... Eu vou falar Morin agora. Morin de Murinho. Morin. É o Morin, né? É o Morin. Não tem muito como escapar. O Morin acabou não virando. Pô, a gente vai chamar aí de Morin. Morin. A Morin. Rodrigo. O Morin acabou escapando e... de lado, não virou a tempo pra conseguir eliminação. Mas pode ser de Amorim? Pode ser de Amorim. Pode ser, velho. Meligeni, tem cada nick. Pois é, olha o Ivan. Tem Meligeni que não é Meligeni, na real. É verdade, eu. Santos. Cópia barata do original, né? Do original. E olha, tem avanço rápido ali pra dominar a rota de fuga. Isso é importantíssimo pro ataque. E pra defesa não pode vacilar. Já acabou dando espaço, porque botou o painel protetor, mas assim, podia ter colocado em outras posições, né? Porque você já vai dando a chance ali dos jogadores conseguirem buscar dominação total
dessa rota de fuga. Agora ele tem que tomar muito cuidado. Tem tiro ali por baixo, provavelmente pelo painel protetor. É isso que tá acontecendo. A gente tá vendo ali a marcação avançada. O Gabriel vai tentando ver se consegue ver o pezinho. Será que ele vai conseguir pegar a eliminação? Olha o perigo agora, hein? Ainda dá pra bater, tá? Ainda dá pra bater, é só fazer um strafe rápido. Vai ter drone. Gabriel tem que ser pressionado pelos jogadores também do outro lado. Conseguiu já jogar uma smoke. Já foi inteligente ali pra tirar de proteção. O Gabriel teve que rotacionar pra ir pro gerador. Mas não tem ninguém por enquanto, mas tá próximo. Olha a granada. Rosen já vai colocando uma granada do outro lado, já abre ali na frente. Acabou pegando tem o drone. Também carga exotérmica. Olha só o avanço, tem que tomar muito cuidado. O Rose já consegue pegar um jogador, abre mais uma vez na frente dele. Que é isso? O Ever acabou pulando pela caixa ali e foi finalizado também. Já começa muito bem mais uma vez. Woodpeckers nessa rodada com 3 jogadores vivos, apenas a defesa da Polyplay. Granada de fumaça no caminho de rato, não tem como levantar daquele jeito não. O domínio do gerador já é da equipe da Woodpeckers. Está avançando ali. É, total, com os 4 jogadores por essa área, enquanto o Glass a princípio vai ficar pelo túnel. Olha, continua o avanço, hein? Continua o avanço, já tem do outro lado, ali do lado do plant ali do desativador. Será que consegue buscar do lado do bombe? Vai estreifando corretamente o Enzo e consegue uma boa eliminação. O Magrin já tinha buscado também uma boa eliminação também dos jogadores, mas são 2 jogadores vivos agora contra 4. Vai ter plant desativador, tá completamente cercado. Afterplant perfeito agora. E o Peta já consegue finalizar também o Haram. Morin já também devolve a kill, mas o Enzo finaliza o round. 2-0 então pra Woodpeckers, tá? Tá, só pra gente corrigir a Plague, tá? Tá ali na... A Woodpeckers tá defendendo. Ah, tá ao contrário? Tá ao contrário, pelo menos é o que tá aparecendo ali na hora que a gente tem aí, ó. Plague tá atacando. Eu também vi na hora que está na bomba. Pois é, eu tô falando errado, então perdão. A Polyplague. Eu segui a Polyplague. É, Polyplague. Polyplague. Exato, perdão. Mas tava no overlay assim ou eu tô falando besteira? Não, no overlay tava assim, por isso que a gente tava seguindo. Ah, aí a gente foi enganado e agora a gente tá trocando lá no overlay pra ter o lado certinho das duas equipes. Polyplague então no ataque, 2 rodadas vencidas, vamos pra terceira rodada. Agora a Woodpeckers então defendendo, perdeu essas 2 rodadas iniciais. A primeira de defesa na sala de vigilância e a segunda aqui no túnel. A segunda ainda que a Woodpeckers não conseguiu ali, não conseguiu ainda demonstrar tanto controle do bombsite quanto ainda teve na vigilância, né? Quando o bomb foi aqui superior, a Woodpeckers defendeu melhor. Ela conseguiu segurar por mais tempo. Agora na parte inferior acabou caindo ali um jogador atrás do outro. Ainda mais para aquele Glass que não podia ter levantado, né? Foi uma Valkyrie naquela situação. Levantou de trás da caixa e acabou caindo pro Glass daquela maneira. Tem smoke no túnel, não dá cara, não levanta. Você pode até fazer um strafe rápido, arriscar, mas do jeito que foi, dá um vaultzinho. É, aquele vaultzinho complicado. Perdão pela informação então trocada de Woodpeckers e Polyplague, né, que como a gente já falou, a gente tá se acostumando ainda com o nome dos jogadores, os times também. É a primeira vez que a gente vê esses times jogando, então causou essa certa confusão, mas já tá tudo certo. Então Polyplague com 2-0, mais uma vez perdão aí pelo resultado errado. Então 2-0 Polyplague contra Woodpeckers, vamos que vamos. Mais uma vez aí defesa da parte superior, né, eles já conseguem repetir o bomb site. Vamos ver se vai dar certo de novo, né, Thalia? Vamos ver se vai funcionar. Eles perderam, menos... né, a primeira defesa, só pra deixar claro, por isso que eles estão conseguindo defender de novo, porque eles perderam esse bomb site, né? Vamos interessante que eles não estão tentando insistir seguidamente o mesmo bomb, né? Tentaram alternar. Tentaram alternar, mas eu acho que dava pra insistir talvez na de baixo. Aqui eles defenderam melhor, mas mesmo assim, é um bomb site complicado de se defender se a gente pensar num... De uma maneira geral, comparado vigilância e capela. Tanto que, quando a gente está acostumado de Brasileirão e de Pro League, olha a cabeça aparecendo ali do bench, não avistou, conseguiu ai, agora. Ai, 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 não pegou. Sai daí, menino. Não era nem o bench, era o maestro por ali. Acabou deitando, só levanta agora para finalizar o petar. Leva Harapan da equipe da Woodpeckers. Dá até para fazer piadinha com esse Harapan, mas não vou fazer agora não. Vamos aguardar. 2-0 Polyplay, que já começa aí com uma eliminação inicial da rodada, né? Conseguiu pegar o jogador de uma maneira até diferente da primeira parte de avanço da garagem, onde você tinha um Glass e também um Montanha na primeira rodada. E olha só o pezinho, hein? Ai, ai, ai. Tá tentando ali a sorte realmente os jogadores da Woodpeckers. Gabriel nas costas já consegue fazer uma coxinha boa pregando o Cake.
que conseguiu pegar a eliminação no início da rodada, né, Tani? O que tava de Zofia, como eu tava falando naquela hora, quando os times não defendem muito bem esse bombsite superior, eles acabam seguidamente defendendo o inferior, independente de perder, erro até entender o que está acontecendo. Independente de errado, né? De perder com muita facilidade ou com muita dificuldade mesmo, segurar por mais tempo ali o bombe inferior. Mas eles insistem uma segunda vez na capela, porque é o bombe que demora mais. Só que aqui, então, no bombe site superior, tá tudo igual agora com um minuto final. E olha só, hein? Tem que tomar muito cuidado, porque aquela só tem a porta, o Gabriel nas costas, consegue pegar e tá todo mundo à frente dele, dá um kill pro Enzo! Conseguindo pegar todo mundo de surpresa, já avançou pro dinheiro, já tem espaço, vai pegar a Goldmine, ele retirar do pé, mas o desativador não tá com eles não, eles vão ter que correr atrás das eliminações. Morin tá numa situação complicada, não viu o jogador na frente dele, teve pre-fire, foi pressionado, será que consegue finalizar? Acabou errando tudo, meu Deus do céu, tá um x1 ali, desgraçado, que não consegue pegar a eliminação pra ninguém. Oh. Olha só o ponto cego, Enzo, meu Deus do céu, finalizou o jogador depois de muita dificuldade. Mas conseguiu aí, finalmente, pegar o jogador de surpresa no final das contas, né? Ponto cego total. Bota dificuldade nessa trocação aí, Melidiane. Esse X1 aqui foi sofrido. Não vou negar, Retalha, foi feio. Não tem como. Nessa hora você não tem como mentir para o espectador, porque a informação está na cara dele. Os dois jogadores não, Retalha, ali... Vamos lá. Aqui no Twaze, tudo é dramático, entendeu? Sim. Tem que causar emoção do começo ao fim. Aí os jogadores sabem disso. Não. Então eles têm que causar também esse drama final de rodada, entendeu? Tem que causar essa emoção final pra ver se essa galera que tá assistindo fica naquele desespero. Aquela, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, vai ganhar, vai perder, perdeu! Ganhou! Empatou! Os dois jogadores dão trade no final e empatam a rodada. É, mas aí tinha mais gente do... Não, tinha mais gente, tinha mais dois jogadores vivos. Da Polyplague, 3-0 da Polyplague aqui no ataque. Olha agora, o Maverick sim, agora, hein? O Maverick pela primeira vez. Isso porque nesse finalzinho os dois jogadores ali estavam pintando um quadro. Era quem ia mandar melhor o Bobby Ross naquele momento. Da Vinci ou Picasso. Qual ia desenhar e ia pintar o seu quadro melhor. O Woodpeckers volta pro bomb site inferior. Não conseguiu defender de novo a parte superior. Falou assim, ó, vamos voltar pra capela. Agora que se mantém aí e tentem controlar nas eliminações. Não pode também dar cara muito cedo nessa rodada. Sinto que esse jogo está caminhando pro jogo que a gente teve entre a Tecmac contra a Fúria. É, mais um Será? Jogo, talvez, de um possível stomp, cara. Será? Acho que pelo desempenho aí dos dois times e pelo trabalho em equipe... Polyplague tá evoluindo bem no ataque, né? Ela tá conseguindo... Olha aí! Eu tô sentindo a Polyplague jogando mais junta, né? Então com entrosamento maior. Teamplay rolando solto. Concordo. É perceptível realmente esse trabalho. Principalmente por você estar utilizando constantemente o montanha. Não é fácil jogar de montanha. O pessoal acha que é só puxar o escudo e acabou. Não é desse jeito que funciona. Você tem que trabalhar bem a sua movimentação para poder abrir espaço e pixel para o seu companheiro de equipe conseguir a eliminação também. Então, assim, a abertura e defesa de um montanha é importantíssimo saber se movimentar corretamente para não desperdiçar um jogador de ataque. Mas olha como é que tá movimentando bem e dominando todos os espaços da área da garagem, né, Natália? E o Cake abriu um pixelzinho pra ver se acha jogador. Opa, eu acho que ele viu um pezinho. Vai abrir mais um pouquinho agora. Olha, quase pegou essa eliminação ali. Se ele desse bobeira embaixo do jogador que tava marcando. É, pois é. Por enquanto ele tá tentando ver se consegue abrir o alçapão, mas... Tá um pouco difícil. Na verdade, ele deveria ter dado um pouquinho mais de continuidade aí pra ver se conseguia pegar. Agora sim, abriu. Parece que tem uma maneira aí, do jeito que ele consegue abrir ali, e abriu com sucesso, né, de qualquer maneira. E já consegue ali abrir espaço pra, quem sabe, tentar avançar por esse alçapão. Mas tem que tomar cuidado com esse avanço rápido aí dos jogadores também da defesa na parte da frente. Olha só o Magrin. Magrin pressionou, fez ali... Olha só o perigo, nossa, rapaz! Escudo. Ele tentou destruir o gás tóxico, mas já tava o Magrin abusado ali dominando. E foi o que eu falei já na primeira rodada. Não pode abrir espaço
pro time de ataque na rota de fuga. E o Iver já consegue a eliminação em cima do Enzo. Já vai abrindo corretamente. Já vai vendo se consegue ver o jogador também, o Gabriel, através do pixel aberto pelo Maverick. São 4 jogadores vivos aí no ataque contra 5 da defesa. O Enzo até elogia ali um nice shot. Rosen já devolve. Tá dominado também já o gerador com 2 jogadores. O Termite também, o Sled. Pode ter oportunidade boa, tá completamente aberto, quem sabe até avançar pra tentar fazer o plant. É uma oportunidade boa, Retalha, porque tem essa caixa ali, o cover, e o Rosen pode também abrir espaço pra quem sabe fechar o corredor do outro lado. Era a hora realmente desse Termite tentar avançar e fazer o plant. Tudo bem que tem jogador na rota de fuga, mas tá pressionado também por um montanha, não pode dar as costas. Tá dando ali. Vão tentando descer aos pouquinhos. Será que agora eles vão conseguir? Não tem ninguém do outro lado? Agora sim ele vai utilizar como cover ele é a sua caixa. Vai tentando ver se pega o jogador. O Magrin já consegue finalizar do outro lado. O Cake já consegue pegar mais uma eliminação. Tem jogador na rota de fuga. Ele conseguiu ver, tá incapacitado. Não consegue ali abrir espaço e vai finalizando todos os jogadores. E tá procurando ali do desativador. Agora sim achou, mas tinha bastante tempo de até ir lá pro bar lá em cima, até pro clube de strip descer, que ia dar tempo. E olha só a gozação, ele e o Aran tentando se finalizar a si mesmo com o Evil Eye. Mas temos então rodada de defesa bem feita agora pelo Old Packers. Bem, conseguiu fazer aquele trabalho de defesa alta de fuga. Não pode deixar a alta de fuga livre pro ataque. Em comparação às duas defesas que a gente já teve aqui da Capela e também do Arsenal, essa foi a melhor, obviamente, primeiro, porque eles ganharam, segunda, porque não tinham Castle fechando e entregando com 2 minutos de rodada, desde os 3 minutos de rodada, a parte do túnel para a equipe do ataque da Polyplague. Então, quando você tem um Smoke ali fazendo uma frente à montanha, você consegue travar. Ainda acho que é aquela história, sucessão de erros e acertos também. A equipe da Polyplague tem um ataque muito forte, um domínio muito forte, e vem apresentando isso nessas duas rodadas, da parte do gerador. Pode ver, nas duas rodadas ela conseguiu dominar gerador e depois conseguiu avançar para dentro do bombsite. O problema acontece a partir do momento que você tem... Teoricamente ali a gente sabia que o bombsite estava vazio. A Polyplague não tinha essa call, então talvez faltasse um drone. Segundo, se você tinha um montanha segurando o jogador lá na rota de fuga, segurando o Magrin que estava de smoke, o Nock segurando o Magrin, por que que a Polyplague não avançou para dentro do bomb para fazer o plant? Poderia ter iniciado o desativador em cima do jogador da rota de fuga, porque estava completamente aberto a cena. E até mesmo ir atrás dessa eliminação. Um outro ponto que eu encaixo é por que que o Montanha ficou a rodada inteira sozinho contra esse Smoke. Se a ideia era só distrair, tudo bem, eu entendo. Só que, ao que parece, eles literalmente ignoraram toda a informação que eles tinham sobre o jogador da rota de fuga. Porque sabendo que o cara estava lá no final do túnel, e o Noah que estava falando, dando a call, você ia saber na hora que ele voltasse para tentar anular o seu plant. E a equipe da Polyplague tinha espaço suficiente para trabalhar. Ótimo retake da Woodpeckers. É isso aí, Retalha. 3-1 então, e mais uma vez a gente vai ver Polyplague tentando fazer aquela caçada da garagem com o Glass e possivelmente explorar mais uma vez construção e dinheiro para quem sabe dominar a sala de vigilância depois que caso consiga, né? Dominar a garagem, né? Mas ainda não. Abriu espaço ali, tá se protegendo. Temos ali o Cake, que foi finalizado pelo Gabriel. Agora foi inteligente, aguardou o momento certo. Não vai ver ninguém na entrada. Montanha agora não deu certo pro time da Polyplay. O Glass também ali não funcionou na segunda rodada, não. Isso porque não tinha defesa ativa, não, né? Disruptor de sinal. Muito bem protegido. O Iver consegue pegar também o Enzo. Caiu na Gumine agora também. O Noah vai ter que sair. Vai ter que sair para tirar esse Agumine e vai aguardar mais um tempinho, mas são 3 jogadores contra 5. Já tem aí, quem sabe, um certo poder de recuperação. O Woodpeckers pode estar começando a entender como é que funciona o jogo, Itália. E acho também que a Polyplague tá sentindo um pouquinho, tanto que tá trabalhando mais separada, se você pegar os jogadores. O Glass agora do Kicker não utilizou Smoke para tentar pegar o Gabriel. O Gabriel, em compensação pela Woodpeckers, tá jogando muito solto. Então todas as eliminações que a gente vê do Gabriel do GBR são eliminações soltas, que ele tá por algum lugar e consegue pegar de costas ou consegue pegar de lado. Essa daqui foi uma trocação frente a frente, sendo que era pro Glass ter essa vantagem. Sim. Mas o Glass não aproveitou, o Cake não aproveitou ali. Agora eu vou dizer, o poder de fogo agora ficou complicado pro time da Polyplague, porque são Termite, Sled e um Montanha, né?
O Montanha tá completamente aberto fora ali dos seus companheiros de equipe, mas tem aí o Peta tentando ver se consegue achar o jogador, mas tem um jogador no Kids, ele pode pegar essa eliminação. Agora consegue finalizar o primeiro, mas nas costas ele sabe que tem jogador na frente dele. C4 foi jogado e consegue uma boa eliminação, Ever. Consegue ele avançar aos pouquinhos também por cima, também o Rosen e o Noah. Será que ele vai conseguir pegar esses jogadores? Já vai abrindo ali também na parede. Tinha que abrir um pouco mais embaixo, que daí o Montanha passava. Pois é, ele tá desconfiado, hein? Tá preocupado. Mas são três jogadores, tem avanço rápido agora. Será que consegue? Vai ter aviso do Noah. Noah provavelmente vai avisar esse jogador e vai conseguir abrir agora. Vai ter espaço agora pra ele tentar entrar com Montanha. Será que ele consegue? Tá desconfiado nas costas. Pega a finalização, belo trabalho. Ainda são dois jogadores vivos, mas no final das contas, o Iver consegue pegar o Noah. Na frente dele, no dinheiro, vai tentando fazer prefire, pega cover mais uma vez, fica deitadinho, tem jogador na escada, ele tenta rotacionar, mas quem leva melhor é o Morim, conseguindo finalizar o Rosen. E olha, tá até de AUG, não é isso? Não é AUG? Tá de AUG. Então, tá até de AUG pra conseguir pegar essa eliminação. Belo trabalho, bela defesa e bela recuperação agora da Woodpeckers, né? Recuperação é impressionante. Para um time que aparentava estar apático, que não estava entrando para o jogo, agora depois da terceira rodada, na quarta e quinta rodada respectivamente, a Woodpeckers melhorou muito. Tem ainda os seus erros a equipe da Polyplague. Acho que depois daquela derrota que eles tiveram na rodada anterior, na rodada da Capela, para esse avanço da sala de vigilância, eles sentiram um pouco. Talvez possa ter desorganizado toda aquela teamplay que estava funcionando. Às vezes até mesmo eles tinham a call de inicial desativador Capela, demorou, não seguiu a call e depois desestabilizou para a rodada seguinte. Tem que acalmar, tem que voltar para o jogo, porque senão a Woodpeckers vai empatar aqui, vai fazer um 3x3 nesse primeiro mapa. Um 4x2 já seria muito bom, porque vai defender depois a equipe da Polyplague. Mas se deixar vir empatar no 3x3, a equipe da Woodpeckers vem com moral, né? Três rodadas de sequência, já tá na segunda agora, pode ir pra terceira. Verdade, com certeza. Vamos lá, né? 3x2, então. Temos a fase de preparação aí sendo executada pelo time da Woodpeckers. Última rodada de defesa da Woodpeckers contra a última rodada também de ataque do time da Polyplague. Primeiro mapa ainda, Casa de Campo. Daqui a pouquinho a gente tem também mapa Consulado. Agora tá um jogo realmente mais disputado. Parecia, né, que ia ser diferente. Mas aí agora começa a mudar um pouquinho o time da Woodpeckers, conseguindo ler corretamente o que vinha errando, né, nas outras rodadas, para conseguir tentar se recuperar no jogo. Talvez até consiga, quem sabe, o empate 3x3, que é favorável ali pro time da Woodpeckers, que vinha perdendo por praticamente um 3x0. Eu tava 3x1, se eu não me engano, né? Aí depois veio duas rodadas seguidas aí pelo time pelo time da Woodpeckers. E pode vir a segunda rodada seguida, caso eles consigam empatar. E olha só a marcação na marotagem, o Cake, pra ver se consegue achar um jogador na saída de A. Não vê nada por enquanto. Tá faltando o Maverick, Atalha. O Maverick só foi utilizado uma vez só. E desse momento deveria ter utilizado. O Maverick pode utilizar em qualquer área de bomba. É um atacante indispensável no mapa Casa de Campo. E olha agora a composição do ataque da equipe da Polyplague. Olha a malandragem do Enzo, será que ele consegue ele pegar? Eles até conseguem pegar esse Field Shock, na real esse Kaid. Eles estavam procurando o Field Shock. O problema é que Kaid. E o Kaid provavelmente está no teto. Ele só tem mais um Drone Shock, se é que ele já não perdeu o anterior. E a equipe da Polyplague tem um único Small Breach. Hard Breacher, da Ashe. É um único operador que consegue consegue quebrar o sapão. Então tem que utilizar muito bem, porque provavelmente não vai conseguir avançar a varanda. E vai depender muito daquela entrada do alçapão do 7x1. Essa formação de ataque não ficou boa, Retalho. Não, eu acho que faltava um slide. O Tete realmente está prejudicando. Até o Zofia também. Mas o Tete realmente está. A falta do Tete, né, para ele ter sido banido, está prejudicando realmente ali os jogadores. O Iver já consegue também pegar o Cake. O Cake vinha provavelmente entrando ali pelo alçapão, não consegue pegar essa eliminação. E olha só, esse pezinho dá para aparecer, tem que tomar cuidado. Tá na malandragem, Samuel Rose ali pelo quarto de criança. Na construção tem jogador à sua direita. Tem que tomar cuidado também nessa posição. Peta tá avançando pelo dinheiro, não viu o jogador ainda à esquerda. Conseguiu fazer o drible, provavelmente. São dois jogadores ainda, eles vão tentar fechar.
vai entrando do outro lado, na janela. Eu acho que ele já sabe da posição do jogador. Será que ele vai conseguir entrar mais uma vez? Situação complicada. Vai fazendo pre-fire também do outro lado, completamente cego, tem avanço rápido. Nossa. O que será que vai acontecer? O Magrin sofreu muito dano, o Petra consegue pegar o jogador. Magrin finalizado, 4 jogadores pra cada lado e começa o avanço. O Haram tá com o pixel certinho ali pra ver se consegue pegar também de surpresa, mas tem aquele colchão na frente que não vai dar visão naquele momento. Vai acabando o tempo, são 20 segundinhos. Morin já consegue também pegar o Rosen. Tem avanço do outro lado, no corredor, o Gabriel também pega mais um jogador, finalizado com sucesso pela janela, ele não viu da academia, o Petra consegue avançar, mas o desativador tá muito longe, ele vai tentando rotacionar, tem jogador do outro lado, nas costas ele consegue pegar também, tem bala suficiente, na pistola, vai tentando pegar todo mundo, na faca! Que? Olha essa rodada aí, espetacular do Petra, garantindo aí um belo round, impressionante. Vamos que vamos, que tem muito jogo pela frente, Itália. Acho... A Plague agora foi salva pelo seu grande companheiro de equipe chamado Petra. Eu acho que alguém ou vai petar. Ter... Ou Petar. Fica a dúvida. Quem souber aí, pode mandar mensagem. Eu acho que alguém vai ter highlight no canal, Meligeni. Pois é. Esse aí já entra, hein? Highlight no campeonato ainda, se você ver. Direito a coronhada na cara. Coronhada na cara. Não entendi agora essa composição no final. A rodada tava favorável pra equipe de defesa, pra equipe da Wolfpackers. Eram três jogadores no banheiro? Eram três jogadores no banheiro. Eram quatro jogadores. Dois no banheiro, na real. Dois banheiro. E quatro, eram três contando com um do corredor. Era um corredor e dois ali dentro do banheiro. Perdão, sim, eram dois só no banheiro. Isso. É, mas eram quatro jogadores vivos nesse finalzinho. Era o Gabriel no escudo, que depois avançou e depois caiu dentro foi da academia. Foi pra academia com uma janela aberta. Foi pra academia com a janela aberta, não esperando que o avanço acontecesse por essa janela. Se ele ficasse no escudo, ele não ia deixar o Petra entrar naquele lado, ou se entrasse, ele não ia conseguir fazer muita coisa. O cover e a proteção a maior era do defensor. E agora eu te falo, cadê a Cal? Porque ele caiu a academia. E aí o Petra foi avançando. O Legion sequer olhou para as costas. Sequer olhou para o corredor atrás dele. Era para ele ter dominado o corredor, para também ir em direção à academia, para dominar a janela. Segunda eliminação aí já do Petra. E as duas últimas, os dois jogadores dentro do banheiro, presos. Não tiveram muito o que fazer. O Montanha ainda estava na vantagem, porque ele tinha granada de fumaça. Sim. Jogou fumaça. Os jogadores não saíram dali, ficaram certo receio de dar cara. E aí depois sobraram, a Kill ainda sobrou pro Petra. 4-2. O Legion não deveria ter ido pro quarto, porque já tinham dois jogadores marcando o banheiro, Retalho. Não precisava ir pro quarto. Ele tinha realmente que tomar conta do corredor, marcar aquele avanço ali da academia através do corredor que estava protegido. Sim. Ainda. Não tinha sido nem destruído, porque não conseguiram destruir o Kaid. Então eles tinham essa proteção, tinham essa defesa sobrando. Mas, no final das contas, a gente vai vendo aí a rodada de vitória da Polyplague, que quase deixou o empate acontecer, né? O empate estava para acontecer ali. Só que daí apareceu o Petra nesse finalzinho e conseguiu puxar a rodada a favor deles. Mas o empate era caminho. A rodada era 99% da defesa já. Exatamente, Itália. 4-2, então, Polybreak consegue se recuperar no final ali com uma bela jogada, um belo avanço rápido aí do Petra, conseguindo ali finalizar a rodada com vitória e garantir essa vantagem aí que precisava a Polyplague para vir com moral aí para sua defesa. Vamos ver o que vai acontecer agora. O Wolfpackers no seu ataque, 4-2. 4-2 não é um resultado muito distante também, dá para recuperar. E olha esse avanço rápido, teve caçada. Uma bela de uma caçada. E olha só o sucesso concluído por essa caçada. Fechado, fogo cruzado dos dois lados, fez o sanduíche. E o Ever já consegue finalizar mais um jogador. Já vem rasgando aí, entrando com tudo. Pra ver se consegue aí tentar, quem sabe, se aproximar mais uma vez do resultado. Tem pixel aberto, olha só o Ever conseguindo mais uma eliminação, Retalha. São três no total, 5 jogadores contra 2. Parece que a Wolfpackers vai vindo com tudo no ataque, meu Deus do céu, se arriscando também demais os jogadores da Polyplague. O Magrin já consegue tentar diminuir também, não. Na verdade, o Magrin finalizou, né? Rosen finalizado pelo Gabriel. Round clean, perfeito pela Wolfpackers. Perfeito pra recuperação, porque já bota ali dentro do jogo que o ataque pode ser o ponto forte da Wolfpackers aqui no caso de campo. E é o mapa deles? Caso de campo, eu acho que é o mapa deles, sim. É o mapa deles, né? Se tiver... Houve a inversão, mas houve versão de escolha ou... Bom, depois a gente vê qual foi o... Depois eu te pergunto pro pessoal. Mas se você pegar a Wolfpackers,
Packers trabalhou muito melhor o ataque agora do que qualquer outra defesa que eles tenham feito ao longo do caso de campo. Domínio deles de mapa e de controle, a team play acontecendo, você vê um jogador puxando na parte superior, tem um segundo que é o Ever marcando essa rotação da ela inicialmente, vai lá, neutraliza a ela. O Ever depois desce a escada e encontra o Cake subindo a escada principal ali, dando a cara à toa, finaliza o segundo. E o terceiro depois, que era o Jäger, dando a cara ali no, na capela pro corredor, né, tava dando a cara à toa, acabou sendo mais uma kill pro Ever. Jogou com informação, jogou com team play agora, gostei de ver o Woodpeckers nesse ataque. Tá prometendo aí, é o primeiro ataque, claro, né, a gente tem mais outros três bombsites que podem acontecer além daquele, além desse bombsite inferior. Mas já mostrou que joga melhor no ataque. É isso aí, Itália. Vamos que vamos. A gente tá aí com um 4-3. Ainda na vantagem a Polyplague, mas a Woodpeckers veio com uma boa recuperação aí logo em seguida. Vamos ver o que vai acontecer nessas próximas rodadas. Já foi virada de lado. Ataque agora da Woodpeckers contra a Polyplague da sua defesa. E o Rosen tá de vídeo. Temos mais uma vez ali os jogadores da Woodpeckers começando a avançar aos pouquinhos. Rosen se movimenta, fica quietinho no canto dele. Banheiro, né? Não é banheiro, não. É ADM na parte superior. Isso. É, tá ADM na parte superior. Esqueci de ver o nome ali embaixo, né, da bússola. Né? Tá no lounge também, o Cake Bomb. Ele continua ali no escritório, né? O jogador do time da Polyplague, peta dentro do arsenal, só aguardando realmente a entrada dos jogadores de ataque. Olha, tem câmera ainda na parte de fora, visualizando tudo que está acontecendo também pelo ataque da Woodpeckers. Vai descer o Ever, ele foi atrás do jogador que estava realmente dentro do escritório, mas acabou voltando pro dinheiro e tem mais um jogador para dar cover também. Pode ter refrag se ele tentar caçar. Mas continua mais uma vez fazendo um bom trabalho de caçada com o time da Woodpeckers. Eu ainda diria, para que Bucks se você tem o Jackal ali com a Shot 12 que abriu toda a ligação com a varanda do outro lado. Solto ainda pelo mapa, você tem o Rosen marotando ali na sala das jaquetas, mas o Woodpeckers está tentando rushar e tentar acercar ele. Nossa, meu Deus do céu, olha só! Que nervoso, Natália! Ai, ai, ai. Dá um tirinho aí, rapaz! Meu Deus do céu, o Rosen não sabia da posição, o Cake já vai também dando cover para ele, teve que descer, foi caçado ali pelo Jackal, e quem vai caindo ali na trocação é o Enzo. O Enzo acaba caindo, Gabriel incapacitado. Morim vai ao seu encontro para tentar levantar seu companheiro de equipe e vai levantar com sucesso, Etara. Inclusive tem o Magrin para dar cover. Olha só o trabalho fechadinho aí do time também da Woodpeckers nesse seu ataque, hein? Um dando cover para o outro. Praticamente o time inteiro ali dando cover agora só para essa revivida. O Cake agora eliminou o Ever, consegue tirar a Zofia de jogo. Ainda tem o GBR, o Gabriel com a vida muito baixa. Ele tá de Jekyll, tá só com 25 ali de vida. Três jogadores com a vida completa. O que você quiser pode tentar rotacionar ali, pelo menos pressionar um pouco a escada. Pois é, mas tem, olha, o perigo, hein? Aram começa a fazer o seu trabalho de destruição do alçapão. Temos ali, será que vai ter? Eu já ia perguntar se ia ter granada de impacto ali pelo Cake, mas o Cake tá bem na frente. Ele pode pegar o jogador de surpresa! Acaba sendo finalizado, Magrinho inteligente ali, vai cortando bem devagar pra não dar muita cara e acaba pegando essa eliminação. Peta, de novo, com mais uma eliminação a seu favor. Já consegue diminuir também a quantidade de jogadores vivos. São três jogadores para cada lado, agora apenas um. Um jogador vivo agora que vai entrando no meio da smoke do gás tóxico e é finalizado. Olha só, a Polyplague garantido mais uma rodada, dessa vez na defesa, Retalha. 5-2, 5-3, 5-3, 5-3, né? Isso. Exatamente, está na vantagem. Garantindo seu quinto ponto agora, a Polyplague na defesa. Defendeu agora, mais recuado. Você viu que ainda teve jogador solto, mas ele conseguiu sobreviver. A gente tinha um vídeo na parte superior, esse vídeo que escapou, rotacionou para a parte de baixo. O Cake ali, eu acho que ele eliminaria o jogador se ele aparecesse agachado, talvez, ou se ele não apertasse o shift, porque ele deu uma shiftada no começo, né? Ele só fez aquele shiftinho rápido, teve tempo de iniciar a trocação, mas não conseguiu acertar a bala na cabeça. E o capitão ali do Magrinho, vou te falar também que a mira estava afiada. Ou foi no susto a kill, ou a mira realmente estava muito afiada. É isso aí, Retalha. 5-3, então.
Vamos começar a fase de preparação já já. De mais uma rodada. 5-3, mas olha, sinceramente, eu não sinto que esteja nada definido realmente no jogo ainda não. Porque o Old Packers teve uma recuperação boa, apesar da Polypig ainda estar jogando um pouco melhor. Então talvez a gente possa ver uma aproximação de resultado mais uma vez. Mas vamos ver como é que vai se desenrolar desse bombsite aí de vigilância e dinheiro agora. Ver como é que vai trabalhar o time da Old Packers, que optou em colocar o Mike Hill e também o Maverick, Atalha. Principalmente também o capitão, que houve a mudança nele recentemente, onde o dardo asfixiante pega uma área muito maior e é muito mais ameaçador do que antigamente, né? Ah, é? Mudou o capitão? Mudou. Não sabia isso. Um pouco menos de dano, mas aumentou também a sua área. É um raio bem maior do que era antigamente. Isso aí eu vi lá no patch notes, nas informações de atualização do site do Rainbow Six. Ah, achei que tinha sido na coluna de castas. Também foi na coluna de castas, é verdade. Deixa eu fazer um merchan, rapaz. É verdade, a gente fez esse vídeo também mostrando, né? É verdade. A gente fez o vídeo mostrando e eu que fui atirar o capitão outro dia pra tirar. Não, eu vi no patch notes, mas aí a gente gravou pra mostrar pra galera que não viu. Eu fui tirar o bait de posição aqui nesse bom site ontem, jogando a ranked, e eu tava de capitão. Aí adivinha o que eu fiz? Ali não é na câmera não, pode ficar tranquilo, já ele pegou. Ele achou que fosse câmera. Eu fiz o capitão lá do outro lado, porque a gente não tinha Thatcher. E aí, quando eu tirei o dado asfixiante, o que aconteceu? Foi ele... você. Não, ele sequer entrou na janela. Conta do drop. Eu esqueci do drop. Aí depois, na hora que ele caiu antes da janela, eu falei, ah, tem o drop. Esqueceu também, tem, né? Que mirar mais em cima agora o dado asfixiante. Pra tirar ali o que for, né? O bench ou o mute dessa posição. Dá pra fazer esse posicionamento aí. Inteligente também ali, o Noah, que tá de mute, ele colocou o Júpiter de sinal agora, né? No mid-game, ali no meio do jogo, pra evitar realmente que fosse detonado. Mas aí, ó. A gente já vai vendo o Maverick fazendo um bom trabalho, hein? Vida louca, hein? Vida louca também, Atalha, porque tava deitadinho ali, podia até aproveitar um certo pre-fire ali dos jogadores da defesa, mas olha aí, ó. Olha a importância do Maverick, mesmo que você não consiga destruir a parede daquele jeito. Tem jogador na janela. Ai, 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 olha o susto. Magrin tá de olho, começa a quebrar mais uma vez a janela. Tá ali com a parede detonada, tem que tomar cuidado esse Rosen também pela janela. Se levantar a cabeça agora é perigoso, porque ele pode acabar encontrando ali um jogador do ataque na parte de fora. Que continua marcando a janela da sala de vigilância. Tem rapel mais uma vez, o tempo tá passando, 1 minuto. Tá tentando fazer trocação, não consegue, o Rosen garante a eliminação em cima do Gabriel. Já vai tendo a vantagem, tá no 5-3, o tempo tá passando, 54 segundos. O Harapan tá tentando ver se consegue achar algum jogador na sala de vigilância, mas já não tem ninguém naquela posição, todo mundo recuou. Abriu espaço ali pra tentar dominar a vigilância, de qualquer maneira, olha só, o Magrinho acabou descendo e o Weaver conseguiu pegar o Enzo. Já tá tentando dominar ali a sala do dinheiro, tem jogador na escada também, tem que tomar cuidado, não pode dar muita cara também pra chamar a atenção dos jogadores da defesa e acabar pegando essa eliminação do Nossa. Outro lado, no shift! Não podia fazer isso, tá incapacitado, talvez ele tente ser levantado. Tem um gás tóxico em cima do Maverick. Vai tentando se recuperar no jogo. Do outro lado, consegue eliminação. O Rose tá no chão. Olha só, o Eve pode tentar se levantar. Acaba caindo pro Peta. Não conseguiu pegar. Teve dado asfixiante do outro lado pra tentar se proteger. Abrindo na frente. Belo trabalho ali de rotação do Magrin. Vai ter que fugir. Pegou o desativador com 4 segundos. Olha só os momentos finais. Só tem ele agora pra tentar pegar a eliminação. E garante o round. O Peta, Retalha. Nem aí, nem sequer. Tentou ali, a Zofia tentar levantar pra, quem sabe, buscar ali uma defesa pro seu companheiro de equipe, Atalha. Então, faltou isso também, ela ficou incapacitada o tempo todo. Ela ficou incapacitada, se ela voltasse, ela ia voltar com 5 de vida naquela situação. 1 de vida. 1 de vida? Só sobe com 1 de vida. Por que que eu já me revivi e eu voltei com 5 de vida? 5? Ah, então mudou. Não, eu fiz hoje, sem brincadeira, não, agora sério, eu também fiquei na dúvida na hora. Era 1 de vida. Eu tava testando as granadas hoje pro vídeo de coluna. E aí, na hora que eu precisei me reviver, eu voltei com 5. Eu falei, calma aí, mas não era 1 de vida? Assim? Pois é, então, que eu lembro. Que eu lembre, né? Era 1 de vida. Eu também lembro com 1 de vida, mas eu tava com 5. Eu falei, what? Que não vai mudar muito, né? Bom, 1 pra 5, 5 pra 1. Vai dar na mesma coisa. Voltou com menos de 10 de vida. Pronto. Exatamente. Voltou ali com a vida extremamente. Podia voltar com a vida extremamente baixa. Não sei se agora o jogador que tava com a Zofia Weaver, ele
se tocou na hora que ele era Azophia e ele podia se reviver. Sim. Porque às vezes você esquece que você é Azophia e você tem essa habilidade. Mas ele tava no cover, ele já tinha voltado. Ele caiu na porta, conseguiu recuar até a oficina e tinha proteção suficiente para levantar. Mas falha também dele, né? Ele que, por parte da Woodpeckers, vem jogando bem em si. A gente viu na primeira rodada de ataque ele conseguindo levar 3 jogadores. Sim. Não podia ter rushado daquela maneira dentro do financeiro. Ele olhou, deu aquela bisbilhotada, viu? Ah, não tem ninguém, parece. Quando ele apertou o shift pra rushar e cruzou a porta, saiu um jogador de trás da mesa, apareceu outro jogador do outro lado, e aí acabou pra ele, acabou sendo finalizado. Tinha que ter tido um pouco mais de calma agora nesse avanço da Woodpeckers nesse ataque. 6-3, match point pra Poly Plague. Vamos ver como é que vai ser agora o desenrolar da história aí desse jogo. 6-3, ponto decisivo da Poly Plague. Tudo ou nada aí nas mãos da Woodpeckers pra tentar, quem sabe, empatar o jogo, né? Porque não vai passar de um 6-6 esse primeiro mapa. E olha só o Rose. O Rose já consegue pegar uma eliminação em cima do Morin. Opa! Morin ali que tava de Maverick, então isso já vai atrapalhar bastante. Será que consegue buscar mais alguma eliminação Rose que consegue rotacionar para a mesa de sinuca? O Enzo tá do outro lado, tá marcando a posição corretamente. O Noah próximo também da parede, que já tá reforçada com um fio de choque. Olha só o perigo, hein? Tem jogador ali no dinheiro, na trocação, que leva melhor ao cake. Já começa a fazer mais prefire. Enzo tá com pouca vida. Acabou trocando de lado. Jogador do outro lado, à sua direita. Ele pega a proteção. Não tem nem como quebrar ainda, porque eu acho que o Termite não tá naquela posição. Acabou ali gastando também suas cápsulas no tempo errado. No pixel errado. O Cake Bomb consegue pegar a eliminação, mas incapacitou agora. O Ever foi finalizado por ele, mas teve ali a tentativa de refrag. Tá tentando pegar o Petar do outro lado, fechado. Magrinho finaliza um jogador também. Belo trabalho. Será que consegue se segurar no jogo ainda? 6-3. Vai tentando ali se aproximar aos pouquinhos. Incapacitado ali o Cake. Ninguém tentou finalizar e tentando buscar também o levante do jogador. Aos pouquinhos vai tentando ali se movimentar o Noah na parte superior da frente do banheiro. Vai passando o tempo. O Harapan tá ali. Ele não vai pegar o jogador que tá incapacitado ali. Parece meio que ignorou, Retalha. Tá deixando ele ali livre. Enquanto isso, o Cake pode passar essa informação. Rosen tá de olho. Vai tentando se movimentar pela garagem. 1 minuto agora. O tempo tá passando. Tá tentando se movimentar aos pouquinhos. Mas o Noah tá marcando corretamente ali o bombsite. Ouviu o barulho ali do drone pra tentar buscar, mas não conseguiu pegar esse drone. Vai tentando avançar aos pouquinhos o Haran. Será que ele vai conseguir finalizar? São 2 jogadores contra 3. Situação complicada. O tempo tá passando. Tá aberto o pixel. Tentou fazer prefire. Não conseguiu encontrar. Vai tentando ver se consegue buscar essa eliminação, Haran. Do outro lado, protegido ainda. Se deitou agora pra ver se consegue escapar da frente o Noah, mas não consegue. É incapacitado e finalizado. São 2 jogadores agora contra 2. 30 segundinhos pra acabar a rodada. Olha só o Rose que vai tentar buscar pelas costas. Oh! Enzo vai sendo finalizado também. Harapan vai brilhando. Será que tem um punch desativador corretamente? Tem jogador na frente dele. Ele consegue brilhar agora no final. Rosen atrapalhando agora a vida dos jogadores ainda da Woodpeckers. O Magrin tá com pouca vida. Tá com uma smoke na frente. Tá complicado. Desativador tá muito longe. Tem marcação do Rosen dentro da academia. Quem é que vai levar melhor? Que situação complicada. Vai ter que buscar o desativador e vai ter que tentar fazer o punch. Ou buscar as eliminações com 2 segundinhos. É os momentos finais agora. 0 segundos. Não tem mais como. Não tentou pegar o desativador pra plantar. Ah, foi atrás da eliminação. E a gente vai vendo. Poly Plague 1-0 no primeiro mapa, Retalha. 1-0 no primeiro mapa, finalizando 7-3 nesse finalzinho. Poly Plague conseguindo então a vitória no Casa de Campo. Meligen nesse finalzinho. Foi momento do Jäger ter a calma, não dar cara. E agora o Magrinho ficou naquela dúvida. E aí, será que tem alguém me marcando? Será que eu vou pro iniciar o desativador ou não? Acabou tentando buscar kill, né? Imaginando que o Jäger fosse buscar essa eliminação final. Falha também, ó. 2 jogadores contra 1. Por que que o Magrinho não ficou dando a cobertura? Por que que o Harapan ficou iniciando o desativador ali na cara do Jäger? Pois é. Complicado, né? Com certeza, né? Eu vi produção, intervalo agora, a gente vai pro Fefo. Agora eu fiquei meio na dúvida. Então, beleza. Vamos lá. A gente vai bater um papinho rapidinho ali com o Fefo pra ele poder finalizar esse primeiro mapa e daqui a pouquinho a gente volta com o segundo. É com você, Fefo. É isso aí, pessoal. 1-0, Poly Plague, e a gente já volta. Vamos agora pro intervalo rapidinho. Quem tá gostando da transmissão, por favor, exclamação sociais, segue a gente nas redes sociais, acompanha a gente e a gente volta já.
my skin. How could love wear so thin? I'm sinking in the hollow ground. Nothing can stop me wanting you somehow. Salve galera, voltamos agora para o segundo mapa entre Polyplague e Woodpeckers. A gente viu agora uma partida que foi muito mais disputada do que as duas primeiras partidas que a gente viu hoje. Eu tenho uma dúvida agora e vou levantar essa questão para os nossos casters. O que vocês acham para essa segunda partida? Ela vai ser tão disputada quanto a primeira ou a gente pode esperar um stomp? E agora eu tenho uma pergunta mais difícil ainda. Quem vocês acham que foi o nome da primeira partida? Obrigado mais uma vez, Fefo. Vamos que vamos, né? Olha, respondendo aí o Fefo, mapa muito diferente, né? Mapa consulado, né? Então vamos ver como é que vai ser esse mapa, que é um mapa muito grande. Eu acho que até vai ser mais demorado do que o próprio mapa Casa de Campo, né? Mas aí, os bans já vão acontecendo nesse segundo mapa, já tem Jekyll saindo. Quem seria realmente o melhor jogador da partida no primeiro mapa, Retalho? Olha, rapaz... Difícil, né? Difícil. Pegou de jeito agora, né? Porque pra lembrar... Pra lembrar dos nomes. Obrigado, Palamidas. Olha, muito obrigado aí. Palamidas, deixa apertado esse tab aí, por favor, rapaz. Aí... é difícil, eu acho que diferente do primeiro jogo, que a gente teve um destaque muito grande em cima de um jogador em si, ficou muito diversificado dentro da Polyplague. Com toda certeza, eu acho que foi da Poly, mas... Talvez o Peta conseguiu em duas rodadas, três rodadas ali chamar a responsabilidade pra ele, mas o Ever também do Woodpeckers sim, jogou muito bem. Eu ainda acho que o Peta conseguiu fazer um comeback muito grande que levantou a moral do time da Polyplague. Porque foi nesse momento ali que eles conseguiram se recuperar no jogo. O Woodpeckers estava tentando reagir e nesse momento ali, daquela arrancada que ele teve ali no banheiro, acho que aquilo ali deu uma moral suficiente pra eles continuarem se mantendo na frente e ganhar a partida. Opinião pessoal, mas vamos ver como é que vai ser aí realmente no... Lembrando, né, que foi aquele avanço que ele teve com o Termite ali no banheiro do mapa Casa de Campo. Eu acho que não é nem... deu a moral pra equipe dele, mas sim desestabilizou a equipe adversária, o Woodpeckers. Era um round ganho, né? Era um round ganho. E aí você vai lá e você vira 99% de chance da Woodpeckers ganhar aquela rodada. O Peta chega lá e consegue fazer aquela play. Então, desestabilizou, eu acho, depois...
a equipe adversária. Então acho que se é pra escolher alguém, como a Polyplague venceu por 7-3 o primeiro mapa, eu acho que o Peta seria o nome. Se fosse pra disputar aí, quem sabe a Woodpeckers vence o segundo mapa, quem sabe o Ever. Pode colocar ali no páreo também. Temos então banidos pela equipe da Plague, Jackal e o Echo ali, banidos pro consulado da Woodpeckers. Eu acabei não pegando, depois a gente vê, mas... Jackal, na próxima rodada a gente consegue... Jackal e Echo são dois operadores aí, o Jackal vinha pra caçada, é um mapa longo. Então, se uma das duas equipes pretendia caçar com o auxílio do Jackal, agora não será mais possível. E assim como a gente viu um caso de campo, um mapa mais demorado, diferente do primeiro jogo entre Fúria e também a equipe do Mackenzie, a gente tem um segundo mapa que também promete ser demorado. Consulado e Caso de Campo são dois mapas assim que a defesa consegue ficar bem recuada ou muito solta, e o ataque fica naquela dúvida toda hora de como avançar. É, exatamente, Atalha. Vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ser aí o avanço dos jogadores. Mas assim, como a gente já falou, né? O mapa consulado é um mapa extremamente diferente do mapa Casa de Campo, né? É um mapa muito maior, é um mapa, às vezes, até com trocações muito mais fechadas do que a gente pode ver também no mapa Casa de Campo em alguns momentos. É difícil você entrar no Bombsite sem começar uma trocação antes, né? Porque como os Bombsites, apesar do mapa ser grande, os Bombsites são pequenos em relação ao mapa Casa de Campo. Mas assim, tem suas particularidades. Por exemplo, na garagem é totalmente aberta, é grande, tem bastante espaço, mas pra você chegar também é muito fechado. Escada amarela é importante você tentar dominar. E agora vamos falar assim, mais focado na parte superior, né? Que você tem aí a sala de reunião com a mesa tombada. E olha só, começa a trocação. O Ever já pega de surpresa o Peta, que tava ali tentando rotacionar pra frente ali da entrada do ADM pra ver se conseguia surpreender alguém, mas não conseguiu. Faltou um pouquinho mais de informação ou até um pouco mais de cautela ali do Peta. Primeira eliminação então vai acontecendo pro Ever da Woodpeckers, como você já tinha destacado, que ele fez um bom trabalho no mapa Casa de Campo e já começa aí bem no mapa consulado. Se abrir agora pode contar mais um jogador à sua esquerda, tem que tomar cuidado. Na sala do CEO, que é o segundo bombe ali, que eu ainda não tinha comentado. Tem na caracol. Tem que dominar janela do CEO e também varandinha pra ver se consegue levar com sucesso. Mas o Ever tá ali dominando e a defesa tá deixando ele dominar, Retalha. Olha só a trocação inicial, quem leva melhor é o Rosen. E o Enzo já engata logo em seguida uma eliminação. Só foi eu falar e aí a gente vê aí que na verdade o Enzo tava dominando a Claraboia, como você comentou. Então, ele tava subindo na Claraboia e a gente tinha marcação da Claraboia em si, de um jogador da equipe do Woodpeckers marcando por cima. Pela janela, né? Só que na hora que ele subiu, ele foi pego de surpresa. O jogador já tinha trocado de posição. E o Rosen. E o Rosen faz mais uma eliminação aí, consegue pegar de longe no corredor bandeira. É, parece que o Ever tava se sentindo confiante ali, só que foi somente o momento da Polyplague deixar o espaço realmente, deixar eles ganharem espaço para ganhar confiança e acabar dando a cara para cima dos jogadores, né? Foi mais ou menos o que aparentou ser. E são dois jogadores ainda, a DM também na sala de cópia, situação complicada. Abrir um pixelzinho fechadinho ali, um mole pra tentar marcar o jogador, mas tem que tomar cuidado, porque o tempo tá acabando, são 20 segundinhos agora, situação difícil. Atrás do balcão tem jogador, teve prefire, ele não sabe da posição. O Rosen já pega mais uma eliminação, Retalha. E o Cake finaliza a rodada, primeira rodada então já vai indo pra Polyplague na defesa. Primeira rodada de defesa, entra muito esse ponto aí da defesa ter aberto um corredor ali com a eliminação do próprio Peta, abriu um corredor que, teoricamente, a equipe da Woodpeckers viu como vantagem dominar ele, né, que é o corredor bandeira. Só que o problema aqui, aconteceu com o Peta, aconteceu com o Ever também. O que aconteceu com o Peta? Quando ele estava avançado pelo corredor bandeira, logo naquela transição, quase na entradinha para a cantina, ele tinha o risco de ser eliminado por três áreas diferentes. Uma, se ele voltasse pelo rapel da janela caracol ou até pela claraboia. Duas, pelo rush ali da administração, né? Então o jogador rushando pela administração direto para aquele corredor e para a escada vistos. E três, por onde aconteceu a eliminação do Ever. Que daí ele estava marcando a direita, ele estava marcando a saída da administração e o Ever chegou pela esquerda da cantina e conseguiu finalizar ele. Quando o Ever domina o bandeira, ele avança até metade. A partir do momento que ele avançou até metade, ele corre um risco muito alto. Como não tinha nenhum jogador na janela do consul, no bombsite,
você tinha a todo momento o Rosen safe naquela área. Não tinha nenhum jogador pressionando as costas do Rosen. Então ele só tinha que se preocupar com o corredor onde o Ever estava. Além disso, o Ever podia ser finalizado pelo Enzo, que subia na escada também. Ficou com a cobertura durante um tempo, só que quando o jogador de cima, era o capitão, acho que era até o Magrin naquela posição, quando o capitão rotaciona, o Enzo já tá subindo pela escada, o Enzo consegue anular o jogador das costas e o Rosen pega o Ever por ali. Então acho que faltou um pouco de cuidado da equipe da Woodpeckers com essas costas, né? Não só costas, mas com os flancos. Olha só a janela, hein? Tem que tomar cuidado, Morim. Vamos ver o que vai acontecer na movimentação dele, mas ele não pode ficar dando as costas demais, mas ele tá preocupado, na verdade, talvez com uma câmera, né? Da Valk, porque foi quebrada a janela, ele ficou realmente preocupado com essa situação. Aos pouquinhos a gente vai vendo ali a movimentação do Enzo pela escada amarela também. E olha só, vai jogar mais uma câmera, mas tem jogador do lado ali, tem que tomar cuidado. Vai vendo ali a posição do Gabriel. 2 minutos e 14. Quebra a janela. Tenta avançar aos pouquinhos. O que será que pode acontecer agora? Yuri Rosen está na parte superior. Escada amarela também o peta. Tenta dominar ali a garagem aos pouquinhos ali. Se movimentando em direção à escada. A cafeteria vai reforçar ali. O Ever já consegue mais uma eliminação. Conseguiu abrir espaço também desse lado. Na cafeteria, olha só o cuidado! Nossa! Minha nossa senhora, Retalha! Quase que acontece uma eliminação por ali. Não sei de quem ia ser, mas os dois estavam mais ou menos conscientes ali da posição. Agora o Peta achou. E olha essa bala do Peta! Conseguindo garantir. Rosen também finaliza o Haran. O Harapan, falei Haran. Ó. O Harapan. Já consegue ali atrapalhar, a vida desativador tá no chão, o Gabriel consegue pegar o Enzo logo em seguida. São 3 jogadores contra 3, já tá tudo igual, mas olha essa escada amarela, perigoso. Vai tentando se movimentar aos pouquinhos, dominou não, foi pra parte de fora pelo menos. O Ozen consegue já pegar o Gabriel que provavelmente vinha descendo pelo alçapão, Itália. São 2 jogadores vivos agora contra 3, 57 segundos, desce pro alçapão novamente pra tentar se proteger. Dessa vez não conseguiram ali trabalhar bem esse bomba e o Magrin foi atrás do jogador, só que já era tarde demais. O problema é que o Rosen conseguiu ali em cima finalizar 2 jogadores e o desativador tá naquela área. O Magrin chegou a olhar, mas o Rosen marotou certinho agora nesse final. Tava com vantagem de 50 segundos, tirou a cara e voltou mais pra perto do bombsite. Tem que aproveitar a vantagem numérica. É isso aí, vamos lá. Morim tá tentando avançar com seu companheiro de equipe pra dominar a escada amarela, tem que tomar cuidado, perigoso ali a situação. Teve gás tóxico ali, então o Noah trabalhou bem então esse gás tóxico pra evitar que os jogadores avançassem, vai ter que tentar rotacionar talvez. O Magrin realmente fez isso, fez a rotação, vai tentar buscar pelas costas, tá desconfiado, joga um novo gás tóxico, aciona ele à sua esquerda, tem jogador, já consegue pegar a eliminação e é finalizado por mais uma eliminação do Rosen, que dominou essa rodada, Retalha. Vamos que vamos, olha aí, ó. Só na malandragem, coxinha constantemente e acabou pegando o Maverick de surpresa. Vamos que a Polyplay tá vindo com tudo aí nesse mapa consolado de novo. Será que vai conseguir engatar de vez agora? Ou a Woodpeckers vai conseguir ler o estilo de jogo mais uma vez? Olha, o vídeo do Rosen deu uma dor de cabeça e vai causar pesadelos a Woodpeckers, pelo menos nas 2 primeiras rodadas. Você tem novamente o Ever conseguindo a first kill. Então ele consegue numa segunda rodada agora aqui uma first kill, só que não tem um aproveitamento da equipe. Ele até elimina, só que ele tá longe de todo mundo, ele tá numa área isolada por completo. O Peta ainda, pra devolver a eliminação da primeira rodada, foi lá e deu uma balita pra cima dele do outro lado. Eu ainda ia falar naquela hora, se demorasse um pouco a trocação, o Pixel era mais favorável pro Peta. Era só ele ficar paradinho ali que ele ia ter visão exatamente da cabeça aparecendo, enquanto que o Ever tinha que ficar strafando de um lado pro outro, mas a kill quase rolou momentos antes. 2-0 pra Polyplay, que tá trabalhando bem a defesa. Consulado aqui é um mapa chato de se atacar. Se você não tem controle de rotação, se você não tem controle... Tem muita noção de mapa, né? Um controle de um visual solto pelo mapa... E você ataca separado, é perigoso. Acontece isso que aconteceu essa rodada. Você perde o desativador num lobby principal, né? Porque você acha que tá safe. E aí você tem que recuperar o desativador.
Só que quando você vai recuperar o desativador, faltam 50 segundos para o final. Então, você não pode dar esse vacilo. Aqui no consulado não tem essa de perder o desativador costas e tentar recuperar ele, não. Tem que tentar manter o desativador sempre o mais perto possível da onde vai ser o avanço final ou o plant. Porque gastando tempo desse jeito aí, sem desativador, fica complicado. Entra aquele desespero, tenta correr atrás de eliminação e dá tudo errado no fim, né, Retalho? Outra coisa importante, o Peta tá com AHH, pode ser Peta mesmo, entendeu? Peta. Ah! Né? Ah! Pode ser. Montanha na frente do Peta. Aí, ó. Peta. Problema é falar na hora da narração. Olha o Peta. Enzo tem umas câmeras marotinhas aí da Valk pra ver se acha os jogadores. Tá faltando fácil a IQ aí verificar a posição dessas câmeras. E olha só o Noah, em Peta consegue Peta. Eliminação em cima do Magrin, tem prefire mais uma vez. Ele que tá de olho, o Cake também consegue pegar. Tá desmanchando ali com certeza o ataque do time da Wood Packers. Ele consegue ali escapar, sofreu um daninho de nada, mas continua vivo. Tem jogador por cima. Se esse jogador passar pela parte superior ali na varanda, Retalha, ele pode acabar pegando os jogadores de surpresa também. Vai tentando se movimentar aos pouquinhos, o Mourinho ainda de olho. Vão abrindo espaço ali pra ver se consegue achar. Prefire vai rolando. O Rosen já consegue também pegar o Mourinho. C4 do Cake também em cima do Gabriel. Sobra somente ali o Harapan pra ver se consegue fazer alguma coisa contra 5 jogadores, Retalha. Não tem mais como. E tem jogador rushando ali por cima, não achou, voltou. Pra tentar buscar a eliminação. Olha e olha o Enzo. O Enzo partiu pra cima. São 2 jogadores em cima dele. Tudo já consegue finalizar. Não finalizou, Retalha. Mas o Noah acaba finalmente conseguindo a eliminação em cima do Harapan. Que tava sozinho, não tinha muito o que se fazer. Foi pressionado ali pra todos os lados. Em cima, embaixo. E acaba sendo finalizado pelo jogador que tava lá em cima. Tentando insistir constantemente esse salto pela varanda. Deu uma desestabilizada agora o Woodpeckers. Nesse mapa desandou agora. Um pouquinho aí, viu? Depois da segunda rodada, desandou bem agora pra atacar o lobby principal e mostrou de novo a questão do controle de mapa. Não controlou a parte superior, não controlou nada e tentou ainda avançar cara a cara naquele lobby principal. Só que não adianta isso. Se você não tiver controle das outras áreas, se você não focar 4 jogadores para dominar uma administração, depois avançar para a mesa tombada, esquece. Não tem o que se fazer. O que eu acho que a Woodpeckers pode tentar trazer para melhorar o jogo no ataque, ainda mais porque tem mais 3 rodadas, é tentar concentrar o ataque um pouco mais, trabalhar um pouco mais junto. Se você não está conseguindo criar vários flancos no adversário, então criar 2 frentes em cima do adversário, vá por um ponto só. No máximo, deixe um jogador para marcar as costas ou fazer um flanco, deixar ele marcando uma janela e pegar na rotação, mas tente trabalhar o mais próximo possível. Aqui nessa rodada, tava todo mundo, cada um em um lugar, o máximo que a gente tinha de proximidade eram os 2 jogadores do lobby principal. Como venceu 3 rodadas de defesa, agora a equipe da Polyplague já pode voltar a defender mesa tombada, né, sala de reunião, e também a sala do Consul, 3-0. Doc, Rookie, Ella, Legion e também um Smoke na defesa. Ataque tá com a Zofia, Ashe, Maverick, Capitão e Ibana. É isso aí, vamos que vamos. 3-0 então, o Poli em cima da Woodpeckers. Peta já vai reforçando então aí a sala de reunião. Tá com uma arma invisível. Não dá pra dizer. Desde a outra rodada ele tá desse jeito. Não, aí. Na outra era o Peta, agora é o Rose. Ah, agora tá voltando, ela tá aparecendo. De pouquinho em pouquinho ela aparece, tá pessoal? Fica tranquilo. É a nova arma aí que você atira o carregador. Olha só então, o Gabriel finalizando também o Enzo. Já conseguindo pegar uma boa eliminação importante também. Saiu rushando. Exatamente. Partiu pra cima e conseguiu pegar a eliminação contra o jogador da Polyplague. 5 jogadores vivos ainda do Woodpeckers, mas tem que tirar esse Peta daí também na sala do CEO, porque é complicado. Tá todo mundo marcando ali a proteção na parte superior agora. O tempo tá passando com 2:08. Tá tentando ali ver se acha algum jogador pelo alçapão, não consegue ver ninguém. O Rosen também marcando pelo alçapão. Estão tentando fazer essa marcação ali, porque provavelmente deve ter informação que tem jogador embaixo. O Gabriel tem que tomar cuidado agora. Quem será que vai levar melhor? O Gabriel tá de olho, tá na marcação também. O Peta, acho que ia olhar pra baixo. Munição explosiva, quebrou de um lado. Vai tentando convencer ali o Peta de dar a cara, mas aos pouquinhos ele vai se mantendo vivo ali, quietinho no canto dele. Resolveu se manter ali na sala do CEO sem se arriscar, Retalha. Ever na parte superior. Gabriel ainda insistindo nesse alçapão, resolveu voltar.
tempo tá passando, 1:26. Tem até bastante tempo ainda para trabalhar. Novo alçapão ali para ficar marcando. Agora uma posição mais favorável para ele, porque geralmente tem jogador naquela salinha de ligação. E olha só o Haram tentando buscar. O Morin já consegue pegar o Rosen. Já é uma boa oportunidade. Já marcaram corretamente, finalizaram o jogador que tava marcando o CEO. Tá até ali levemente aberto, mas o Beta também tá na malandragem. Tá de olho. Quem é que consegue pegar também o Gabriel? Abrindo espaço ali para sua defesa agora. 4 jogadores vivos contra 3. Está tentando diminuir a vantagem, Atalho. Perfeito aquela marcação do Maverick, que ele conseguiu neutralizar o Doc da sala de ligação. E agora só resta o Peta ali pela área da sala do Consul. Só que tem que progredir exatamente por aqui. Olha o Enzo. O Enzo tá dentro da sala de reunião. O Ever tá dentro da sala de reunião, mas ainda tem um desativador longe, não sabe da posição ainda. Vai tentar buscar a kill, não conseguiu. Vai tentando fazer o plant do outro lado, já sabe da posição na frente dele. Tentou fazer um prefire, ficou desconfiado, preocupado na frente do outro lado. Já consegue ótimas eliminações, impressionante trabalho. Na janela era pra ter olhado, o Harapan tava na marcação. Do outro lado também tem o Morin. Situação complicada ainda, o que vai tentando avançar. Não sabe pra onde, não sabe pra onde corre desse lado. Tenta buscar e olha que balaço! Eles acham que o bombe tá do outro lado. O Harapan já consegue finalizar também. Já vai passando o tempo. É 1x1 agora. Quem será que pode levar melhor? Ele vai tentando rotacionar. Será que ele consegue abrir espaço do outro lado da varanda? Já sabe que tem jogador ali próximo. Abriu na frente dele. Vai ruxar. Achou que era por baixo. Na verdade, por cima. Achou que tinha alguém de rapel. Não conseguiu encontrar o Harapan, que garantiu a rodada pro time da Woodpeckers, Atalha. Belo trabalho. Olha, o Woodpeckers assim mostra, consegue trabalhar o avanço de fluxo. Belo afterplant. Perfeito o afterplant, mas acho que melhor do que o afterplant foi o trabalho de eliminações iniciais. Primeiro, do próprio Gabriel, que rushou de Ashe embaixo, aproveitou o momento de oportunidade. A Polyplague vendo isso, poderia talvez fazer aquela arapuca, aquela armadilha pra cima da Woodpeckers. Então deixa um jogador solto por ali, deixa aquele cara dando bobeira, fala assim, ô, aquele cara tá dando bobeira, vou rushar nele. E aí você tem um segundo dando cobertura, marcando de perto. Segundo trabalho perfeito, que eu gostei muito do Morin, que ele foi pela janela da sala do Consul, coisa que não tinha acontecido na outra rodada, e conseguiu neutralizar o Rosen na ligação entre os dois bombes. Na outra rodada que a gente teve, a Woodpeckers dominando da administração e avançando, tentando avançar, né, pelo corredor bandeira, não deu certo porque faltou um jogador ali para pressionar. Dessa vez, a Woodpeckers estava cercando a Polyplague. Com isso, a própria rotação da Polyplague ficava limitada. Mas, quase que eles fizeram um retake do bomb. É que, não sei se a call não deu muito certo, o que aconteceu, se eles sabiam que o desativador tinha sido iniciado exatamente na sala de reunião, ou eles imaginaram que tinha sido iniciado ali na sala do Consul, porque eles ainda foram dar uma olhada. Mas o Cake mandou duas balinhas aí em dois momentos diferentes, uma na caracol e a segunda depois na janela, que foram impressionantes. Faltou, eu acho que assim, a rodada teria sido ganha se o Peta, na hora que ele avança pra dentro da sala de reunião onde o desativador tinha sido iniciado, ele olha pra janela, mas ele foi olhar pra escada caracol, não tinha sentido. A escada caracol estava dominada pela equipe da Polyplague naquela hora. Tinha um jogador subindo. Sim. Não precisava ter olhado para aquele lado e sim. Ou vistos, ou na janela externa. Padrão, né? Entrou na salinha de ligação, tem que olhar a janela primeiro. O balcão é muito difícil, realmente, ali, essa entrada, por exemplo, que ele olhou. Foi nessa posição onde o Rosen tá. Muito difícil de ter, né? Depois de um afterplant. Olha que começa as eliminações. É o Gabriel. Já vai tendo uma boa recuperação e teve um avanço rápido, hein? Tem que tomar cuidado. Esse drone é importante agora para encontrar o jogador na salinha de segurança. Tem jogador na frente querendo dar a cara também. Olha o risco. Abriu mais uma vez. Que time agora! Mas ele tá desconfiado. Quer buscar essas eliminações, mas tem um Legion ali paradinho. Legion não sei exatamente quem é naquela posição. Quem que tava ali? A mira? Acho que era a mira do Cake ali que tava tentando buscar a eliminação. Jogou C4, não conseguiu, voltou pra sua salinha ali de segurança. Era exatamente ela, a mira do Cake, que tava ali deitada, esperando pra ver se conseguia enxergar o jogador avançando pela entrada da cafeteria. Tava ali com sede de eliminação. Tem que tomar cuidado agora nesse avanço. Balaço agora do Enzo. Tem jogador à esquerda. Vai tentando no shift, meu Deus do céu! Acabou pegando de surpresa também o Magri que vinha Prefire. Já vai rotacionar pra pegar no servidor. São 3 jogadores ainda. Eu acho que a Ibana tá incapacitada, exatamente. Harapan incapacitado. Então somente 2 jogadores vivos. Morin, desativador no chão.
quem será que vai levar melhor? Tem jogador à direita, meu Deus do céu, o Rose passou ali feliz da Itália. Os dois jogadores passaram de lado um pro outro. E o que que finaliza também o Ever? Ele que rushou também, foi um do lado do outro ali, deram as mãos praticamente, vamos lá, vamos pro jardim ser feliz, cheirar as flores. É, acabou que não deu muito bom pro Ever, que acabou caindo. Moran tá com a vida cheia, o Harapan tá com 25 de vida, tá com 20 de 20. Vida ali no final. E agora vai ficar difícil. 49 segundos pro final contra 3 jogadores, sendo que ainda tem a sala de vigilância de domínio. É. Opa, belo pixel. Um risbalaço do Harapan em cima do Rosen! 2 jogadores agora, já melhorou a situação, tem que tomar cuidado, não pode descer também pelo sapão, porque pode ser surpreendido. Cake já consegue também finalizar agora o Morim, só tem agora o Harapan vivo, a Ibana do jogo, será que consegue surpreender, tá em cima ali do lobby, tá tentando ali ver se consegue ter a visão dos jogadores, desce rapidamente, não sabe que tem jogador por ali, mas tá desconfiado, já começa a abrir do outro lado, vai ter dominar agora a sala de segurança. Talvez ele consiga enxergar na frente. Mas o Cake Bomb tava carregando com sucesso ali a sua posição. E a gente vai vendo aí uma eliminação no final da rodada dele pra garantir mais uma rodada pro time da Polyplay. Cake Bomb dominando com sucesso ali a sua bomba e falando assim, sai que a bomba é minha, tá, ninguém vai tocar nela. Snap, tá jogando muito e agora com essa mira ele fez a diferença. Eu acho que foram 3 ou 4 eliminações nessa rodada. Escritório do Consul e sala de reuniões, segunda defesa agora. Depois das 3 rodadas vencidas e quarta, agora volta para a área dos escritórios. Escritório do Consul, sala de reunião, bomb site superior, mas defendeu com êxito ali a garagem, mandou muito bem. Finalzinho, valeu a pena ter revivido o Harapan, porque ele pegou um pixel ótimo ali na área do alçapão, em cima do jogador que tava na van. Mas depois, como o Morin acabou caindo, ele foi rotacional, acho que pela escada caracol, e depois foi pego de surpresa. A equipe da Woodpeckers ali já não tinha muito o que fazer. Eram 2 jogadores contra o Harapan com 20 de vida. Polyplague 4-1. Já venceu o primeiro mapa. Temos chance de finalizar o dia de hoje com 2 vitórias por 3 pontos no total. Né? Semana passada foi só 1. É possível, né? Só a MB conseguiu, mas do jeito que tá, acho que a Polyplague tem caminho. O Woodpeckers está utilizando muito no ataque e ainda tem mais 2 rodadas de ataque. O Gabriel avançando rápido, pegando uma kill rápido, dominando. Só que depois, no decorrer da rodada, acaba perdendo o controle ali. Quando você tem mais tempo de rotação, para a defesa também se acostumar. Eu acho que uma rodada que o Woodpeckers precisava fazer era um rushzão. Pode ser. Olha, eu ainda te digo mais. Aí na parte superior, se eles conseguissem dominar rapidamente a escada amarela e também o ADM, fecharia muito cerco para a rotação do time da defesa. Você teria Claraboy ali naquela posição, só que Claraboy fica muito aberta também para se proteger. Não é um bom site muito, muito tranquilo para eles tentarem fazer esse rush. Sim. Mas ainda seria na garagem. Na garagem, cafeteria, é o bom site perfeito para isso. Mas não custa nada tentar também por aí. Eu acho que pela escada amarela, se você garantir que não tem smoke em cima, só vai, só rusha. Ou até mesmo aquele domínio rápido da administração. Sim. E foca muito ali no na vistos, sala de reunião. Na sala de reunião. É. Na mesa tombada. Isso. Né? Joga umas smokezinhas ali, mas o que falta é smoke também nessa composição de ataque deles aí, né? O Jekka ali foi banido, né? O Jekka foi banido. Então já é menos um smoke. Mas você poderia ter um glass, talvez, pra jogar smoke naquela posição. Tem outros operadores que você consegue jogar a smoke também, mas o Jekyll seria muito importante, porque além da smoke ele ainda consegue caçar os passos dos jogadores. Se ele caça os passos dos jogadores, ele ainda tira a posição de conforto, né? Vamos volta ver. Naquela mira ali, que temos uma mira diferente do que estamos habituados, hein? Mira voltada pra essa janela aqui, a mira tá na Claraboy ali. Pois é, interessante, no corredor bandeira. Aí, ó, vai dar de cara atrás da bomba. Exatamente, quebra já a câmera, Harapan do outro lado, o Rosen dá umas batidinhas ali na janela da sala de cópias. O Enzo vai tentar rushar, mas tem Claymore ali, Atalha? Não tem ninguém também no rapel ainda, né? Porque subiu na hora certa e agora vai. Mais uma vez. Pode ter eliminação lá pra parte superior. E agora ele consegue pegar. Já devolve em cima do Gabriel. Tem na escada timing, do lado agora dele. Tem na escada dele também por trás. Já consegue finalizar também pelas costas. Pode tentar levantar seu companheiro de equipe. Ainda tem espaço pra isso. Mas tem jogador sendo finalizado agora na sala de reunião. Na correria tem outro refrag. É um show de refrag agora nessa rodada. Vai abrir do outro lado. Oh. Balaço! Olha só esse flick rápido do Cake Bomb. Tá brilhando demais no jogo, Itália. Último jogador vivo, Morim. Contra 3
vai fechar esse 5x1, provavelmente. Vai fechar esse 5x1, muito provavelmente, a não ser que agora a equipe da Polyplague dê a cara, tem 40 segundos, tem a vantagem. Não precisa dar cara, né? Exato, o desativador tá aqui na varanda. Se ainda tiver aberto aquele espelho negro do Bandeira, aberto não, fechado, tá com a vantagem também nessa área. Vamos ver como é que vai ser, são 30 segundinhos, agora é tudo ou nada aí pro Mourinho. Mourinho não vê ninguém do outro lado, sofreu mais dano. Ele sofreu duas vezes esse pre-fire por causa do espelho negro. Tá complicado pra ele. Tava na hora de tentar, quem sabe, jogar alguma cápsula. Não sei se ele tinha alguma também. E o Enzo finaliza a rodada 5x1, Retalha. Vamos virar de lado, então, pra ver o que, que vai acontecer. Aí, que pixelzinho o quê? De melee, nem nada. Sabe que o Enzo foi lá, meteu a cara no buraco. Tava totalmente exposto agora o Enzo. Mas sabia que a pressão era em cima do jogador, né? O Maureen não tinha muito o que fazer. Tava pressionado contra três jogadores, ou pra iniciar o desativador, ou pra buscar a kill. Nessa situação, a equipe da Woodpeckers fica para trás, a pressão cai em cima dos ombros dos jogadores também, eles estão mais nervosos. A gente já não teve, por exemplo, um avanço rápido da Woodpeckers, ou que teve sucesso, talvez até pela leitura de jogo da Polyplague, de posicionar os jogadores com acesso rápido a essas rotações, então as escadas. Você viu aquela marcação primeiro da ela do Enzo? Acho que era o Enzo que tava de ela agora. Era o Enzo? Quem tava de ela? Fez a eliminação final. Boa pergunta. Então, né? A gente da ela, que pegou no Mas rapel. Acho que era o Enzo, sim. Que pegou no rapel e depois conseguiu subir nas costas do Magrin pela escala amarela. Sim. Não tinha cal nenhuma. O Magrin saiu do piano, subiu a escala amarela, não tinha cal, que tava ali na escala amarela abaixo, pra saída. Virada de lado, 5x1. Como é que a gente tá de eliminação aí? Vai atacar agora. Vamos dar uma olhadinha nas eliminações. Será que a gente consegue pegar aí? Eliminações, okay. Palamidas. Aí, boa. Olha, 10 eliminações do Kick Bomb. Realmente é o cara que tá se destacando aí, com certeza. E o Enzo tá com 6 ali. Eu acho que realmente foi o Enzo ali que conseguiu pegar aquela eliminação nas costas. Mas assim, tá bem... tá bem distribuída as eliminações de qualquer maneira, apesar do Kick tá se destacando, com certeza. Mas estamos aí com a Polyplague superior ao Woodpeckers até o momento. Tanto no primeiro round, tanto no primeiro mapa, quanto no segundo mapa também. Agora melhor ainda nesse segundo, né? Porque no primeiro ainda parecia que ia ter aquele empate, aquela virada de jogo da Woodpeckers. Ela conseguiu ler melhor no caso de campo. Já no consulado já não tá tão legal assim. Já não, já deu pra sentir uma desestabilizada até no final da primeira metade. Aqui, claro, pode ter virada de lado onde a Woodpeckers consiga garantir uma, duas rodadas. Mas empatar, fazer 4 rodadas em sequência... Aí vamos lá, o ataque tem que estar muito ruim e a defesa tem que estar muito boa nessa hora. Pra conseguir 4 em sequência. Vamos ver como é que vai ser. Olha só o Gabriel, hein? Tá abusado, tá querendo avançar, tá querendo ver se pega eliminação de surpresa. Tem que tomar cuidado com esse pé que tá desse lado aí, se abrir espaço, vai conseguir encontrar a eliminação! Rapidamente ele finaliza, já passou, entrou pela janela, mas ainda tem um jogador ainda na frente, que é um Legion, resolveu recuar. Tá na sala de cópia, se eu não me engano. O Enzo continua ali marcando pela janela. Fizeram um bom controle de ADM, né, Natália? Fizeram um bom controle, você viu, rapel em todas as janelas, na frente e também na lateral. Quando o Gabriel apareceu, já foi eliminado por aí. Opa, vai ter entrada do Quake. Tem entrada na frente dele. Nossa. Olha só a trocação, o Herber pega o Quake. Cadê que o drone? Trabalho espetacular, é pistola, é tudo. Conseguiu driblar, Retalha. Driblou porque não teve drone, né? Faltou drone ali pra exportar ele escondido dentro da cozinha da cantina. Tava fazendo lanchinho de boa, do nada o Herber falou: ih, rapaz, estão tentando atrapalhar meu lanchinho aqui. Que é isso? Levou logo 2 jogadores e vai tomar varada. Meu Deus do céu, varou, incapacitou. Agora sim pegou a eliminação ele, o Enzo. Acho que agora teve drone. Pois é, e 3x3 jogadores contra 3 ali. O Enzo, o Ever ainda conseguiu diminuir aquela vantagem, né? Mas acabou se igualando, então. 3 pra cada lado. Vamos que vamos, que tem X-Carios pra detonar ali a abertura da sala de reunião, abrir espaço. E agora tá tudo ou nada ali pro time da Woodpeckers, que não pode perder essa rodada, senão vai entregar ali pelo menos um empate pra Polyplague e uma vitória de no mínimo 2 pontinhos. Só que a gente tem 2 operadores leves no ataque contra 2 pesados na defesa. Maestro e Hulk pela defesa.
Ibana e Capitão pelo ataque. Olha, abriu rapidamente. Cuidado do outro lado. Tentou fazer o prefire e causou um certo dano. Tem que recuar na frente dele. Vai tentando dar o tiro. Não consegue pegar a eliminação. O Harapan consegue finalizar. Caramba. Já vai recarregando mais uma vez. Está com menos da metade da vida. Se rolar um prefire, pode garantir. Conseguiu incapacitado. Vai puxar do outro lado. Consegue. Harapan tá no chão. Dois jogadores contra dois. E tenta buscar a eliminação agora contra o Morim, mas não consegue. O Peta, que estava com pouca vida. Poucos segundos agora. Na frente dele. Já consegue o drible, tem jogador ainda do outro lado nessa linha, quem levar melhor, meu Deus do céu, secundária, não foi, Morim garante a rodada, respira no jogo então, o de Packers, tá nativa ainda, não quer entregar esse match point, Retalha. Olha, a rodada teria sido vencida em 2 pontos, eu acho, pela pole. Primeiro, faltou aquela também falha... uma mirazinha boa também ali, né? Faltou a mira... Eu vou perdoar, porque tava com a Beren. É, a Beren é tensa. A Beren 9 é meio complicado, meio rebelde nessa hora. As duas são rebeldes. A Beren... Se você for considerar a Type 9 também, que é a primária da Ibana, se você se movimenta demais, ela balança muito a mira, né? Mas a Beren é pior mais, ainda, a, né? A Beren é adolescente revoltado, sabe? Com 15 anos, tá revoltado na vida. Então, o problema da Beren 9 é, ali é exatamente quando você estrefa e você vai no Lean. Eu acho que ele tinha tempo pra recarregar a Type 89, ele tinha tempo, ainda faltavam 10 segundos. É, se ele já tinha call, e eu acho que ele tinha call porque ele foi muito na certeza, dá pra ter segurado um pouquinho. Mas eu acho que a rodada já começou ali com o pé atrás pela falha da Polyplague de não ter encontrado o Ever escondido na cantina. Ah, mas tinha Mute. Pô, era só não ter caído daquele jeito o Thatcher, né? Se tivesse um disruptor de sinal. Faltou drone ali pra spotar o Ever naquela posição. Sim. Até porque o Ever tava numa posição que dava pra se varar por completo. A eliminação em cima do Gabriel, perfeita. Você tem domínio da janela da frente, janela lateral. Pra onde o jogador for, ele tá sendo marcado. Beleza. Agora, aquele erro que aconteceu na sequência, não pode. Aquele erro definiu, acho que, o caminho da rodada. E ainda vou passar mais adiante. A Polyplague teve a chance ainda de fechar essa rodada... É, dominando sala de reunião. O que aconteceu? Você tem o avanço do Glass pelo corredor bandeira. O capitão que estava forçando a Ibana, o capitão que estava forçando, era o Morim que estava de capitão, estava forçando a escada Vistos, ele saiu dessa posição para ir para o bandeira. Só que se ele avança por ali, ele ia encontrar, eu acho que, o Harapan de lado, porque o Harapan estava de Rook marcando o corredor da esquerda. Então ele ia pegar e dominar depois esse corredor. Eu acho que foram momentos pontuais ali que a Old Packers conseguiu sair, conseguiu levar na defesa, conseguir a kill, mas faltou um pouco de calma da Poli. Pois é, é verdade, Atalho. Teria que trabalhar um pouco melhor ali a rodada, né? Mas, de qualquer maneira, a gente tá aí com um 5x2 da Poliplay e ainda tentando se aproximar desse ponto decisivo, desse match point do jogo, quem sabe ali... O 3x0. Olha o Ever abusado ali tentando pegar de surpresa o jogador. Provavelmente ele já tinha ouvido, né? O jogador tentando fazer aquela abertura de pixel. Tem que tava na parte inferior. Tem um jogador caracol. Eu acho que tem também, mas o Gabriel tá tentando caçar quem tá indo pra sala de imprensa. Tem jogador nas costas. Já vai tentando ali avançar aos pouquinhos. Mas aguardou. Tá quieto no canto dele, assim também como a Ibana. Ali do Peta, do outro lado, caracol, já vai descendo. Olha só o perigo, Gabriel pode acabar sendo finalizado se ele continuar nessa posição. Tá completamente fechado, abertura do outro lado, são dois jogadores, o Enzo e também... Eles não têm ideia do Gabriel. Exatamente, o Rosen. Olha só o que acontece, o Gabriel já surpreende o primeiro jogador do time da Polyplague. Belo trabalho, o Peta tá de olho, acabou caindo na Gumari, pode ser finalizado também. Ele tá parado pra tentar pegar, mas tem jogador junto dele. O Gabriel ainda tá lá na frente. Será que ele vai conseguir avançar? Continua marcando. Tá desconfiado, eu acho que ele não sabe da posição também do Peta. Drone passou na frente dele. Passou e eu acho que viu, hein? Acho que viu e acaba sendo cercado. Eram dois jogadores, praticamente três, porque tinha um lá atrás do banheiro. Já começa o trabalho também de marcação da parte superior do Sled na sala de imprensa, que é importantíssimo pra tentar abrir espaço ali, talvez, pra quem sabe abrir a garagem. Temos aí, mas na verdade, assim, se você for pensar... Ah, não, tem disruptor de sinal, né? Não sei se foi colocado ali na garagem. Mas pode ter sido colocado sim. Tem jogador no servidor. O Noah já consegue pegar o Harapan também. Pela parte superior. Vai quebrando tudo, abre espaço, tira os jogadores da garagem. O Peta já consegue também pegar o Eva do outro lado. Domina corretamente o servidor. Tem jogador à esquerda. Vai tentando ali rushar, fazendo prefire na frente, mas não pega nem o Peta e nem ninguém.
Mourinho na frente, cafeteria de costas. Meu Deus do céu, não conseguiu pegar a eliminação. Mas o Magrin já tá incapacitado. É o último jogador vivo agora, o Mourinho. E acaba o round com vitória. Com um belo trabalho do Noah, finalizando todo mundo em cima, embaixo, pra tudo quanto é lado. É match point da Polyplague em cima da Woodpeckers. Conseguiu ali várias eliminações, Noah, de tudo quanto é jeito mesmo. Olha, você vê que a Polyplague, quando trabalha drone, ela consegue counterar jogador solto, ela consegue neutralizar esses avanços, esses lurkers. Agora, quando esquece de trabalhar o drone, é pego de surpresa. O Gabriel, naquela hora da escada, eu tenho certeza que ele conseguiu subir ali pela escada por um ponto que não tinha nenhum jogador marcando de drone o lobby principal. E o Enzo, eu acho que estava subindo pela escada caracol, então os dois jogadores estavam um de costas para o outro. Talvez tenha faltado até um pouco de som nessa hora, que a gente fala do fone de ouvido, de escutar o momento do jogador andando e passando. Mas faltou drone total. Quando ele faz a primeira eliminação, fica coado no lobby, aí você vê a Polyplague trabalhando intel. É um jogador que estava no piano marcando amarela, ele volta para marcar o corredor do banheiro, ou seja, para não deixar o Gabriel dominar mais nenhum espaço. Ele vai ficar restrito àquela área. Depois você tem o avanço do drone do Petar primeiro, E depois metar em si, para avançar do caracol em direção ao lobby. E aí, o Gabriel tenta correr, na hora que ele corre, ele é pego de todos os lados possíveis. E depois você vê a rodada trabalhada pela Poli, né? Mesmo na desvantagem inicial, eles conseguem eliminar mais um, eliminam um segundo, tendo só dois jogadores vivos, e aí o Noah vai lá e finaliza os dois últimos. Noah, acho que mandou três ou quatro. Acho que foram quatro. Eliminações na rodada. No mínimo três. No mínimo três. Belo trabalho aí da Polyplague, conseguindo se destacar, sendo o primeiro time a conquistar aí uma vitória na Conferência B, né? Porque já tá 6-2, então independente do resultado agora, por mais que de repente a Woodpeckers possa ainda chegar no empate, não vai adiantar de nada, porque ela já ganhou o primeiro mapa Polyplague, então tá com um mapa a zero, pode garantir aí três pontinhos também pra ficar isoladíssimo aí. Por enquanto, né, Retalha? Porque só teve esse... Não, a Tecmac também. A Tecmac fez três pontos também, né? Ah, é verdade. A Tecmac, ela fez três pontos. Então não vai ficar isolado, não. Vai ficar empatadinho. Depois a gente vai ver como é que vai ser o critério de desempate, né? Exato. Mas é início ainda, né? Início de Tues. São os dois primeiros jogos da Conferência B ainda. Semana passada a gente teve os dois primeiros jogos da Conferência A. Vamos ver como é que vai ser aí o desenrolar da história até o iniciozinho de julho. Pra depois a gente saber quem vai enfrentar quem da Conferência A e B na grande final, lá na Game XP. Estaremos lá. Com certeza. Mais uma vez, segundo ano seguido. Tô gostando, viu? Tô ficando acostumado já e que continue assim. É um evento muito legal e olha só a eliminação do Gabriel mais uma vez, fazendo um ótimo trabalho de Lucky, hein? Conseguindo ali atrapalhar a vida dos jogadores da Polyplague, mas agora tem que manter essa vantagem, né? Na última rodada ele começou bem, mas no final das contas a Woodpeckers não manteve o ritmo e a Polyplague conseguiu garantir a vitória. Você viu que ele estava rotacionando pelo lugar onde a equipe da Polyplague não imaginava, não. Tava na área dos vistos, tava de Jäger, mas parecia que tava de vídeo, porque tava imperceptível para ninguém. Ele tá com o time certinho de rotação e tem jogador marcando em cima, eu acho, ainda. Eu sei que tem uma Claymore, mas eu acho que tem um jogador ali, ó. Tem jogador, tá abrindo, olha o perigo! E consegue pegar a eliminação! O Rosen também o peta! São três jogadores vivos contra quatro, aquilo que eu falei. Ele faz um bom trabalho de início, mas alguém tem que dar continuidade também. E acaba sendo finalizado mais um jogador da Woodpeckers, fica complicado. O trabalho de drone continua sendo um trabalho importantíssimo sendo feito pela Polyplague. Já sabem que tem jogador no servidor retalho, então o peta recua, já estaria mais tranquilo e já consegue ali avançar aos pouquinhos. E ao mesmo tempo você tem o Rosen pressionando as costas, ele olha cai no servidor. Cai no servidor, já tem um jogador no meio dele, já encontrou ali no meio do data center, tentou acertar de um lado pro outro. E leva a kill em cima do Magrin, dois dá jogadores vivos. Do Woodpeckers. Dá um nervoso. 4-2, então, porque parece que sou eu que tô jogando ali, Itália. E aí fica aquele desespero, ele não consegue finalizar o jogador e tem avanço mais uma vez, sala de segurança. Tem que tomar cuidado esse jogador ali, o Ever, porque vai começar a avançar o Rosen. Então o Rosen tenta buscar essa eliminação, gastou todas as balas, tá com a pistola na mão, não consegue, puxou até a munição explosiva, tá sendo incapacitado, Noah finaliza. O e quê? Olha só a rodada defensora com sucesso!
espaço, garantindo tudo que pode. Agora o Ever, do outro lado, ele ainda finalizou um jogador que entrava pelo buraco. Pra que fazer isso, Retalha? Já sabia que o jogador tava na sala de segurança, era só varar a parede, não tava reforçado. Olha como as rodadas são definidas no detalhe. E essa rodada aí, eu diria que é uma rodada que pode desestabilizar até a Polyplague. É o momento que a gente... Olha a zica! É o momento que o jogador vira e fala assim... Guys, como é que a gente entregou essa rodada? A gente tava na vantagem 3 contra 1. A gente tava na vantagem 4x2. Eliminou um, ficou só essa mira. E a mira tava... O Ever, eu acho que tava com 20 de vida. Tava com a vida muito baixa por ali. Você tem, ao mesmo tempo, o Rosen, que tinha ganho a trocação na área do servidor, veio pra trocação aqui nesse corredor. E aí ele puxou de tudo. Puxou a R4, errou, acertou alguns tiros, errou a maioria. Puxou a pistola, também tentou acertar. Depois, de repente, puxou a munição explosiva e não finalizou a mira, né, do Ever. Sendo que era só ter agora esse rushzinho das costas do Sledge ou do Thatcher, enquanto o Rosen estava buscando essa finalização, para eliminar. Talvez é aquele momento. O Rosen estava tentando finalizar, não conseguiu dar call no momento da trocação, e o Sledge comendo a onde que é essa trocação? Calma aí, será que é na cantina, será que é na garagem ou na sala de vigilância? Foi PAC, CDX 10 ou CDX normal? Ah, acho que um CDX normal aí, rapaz. Rapidinho. Não vou dar 10 nessa daqui, não. Brincadeiras à parte ali, realmente, é aquela coisa também, né? Fica aquela ansiedade também do sexto ponto pra poder ganhar e conquistar a vitória. O que é pior? Você chegar no 6x3 com 3 pontos ou com 6 pontos? É, muito jogador de Pro League já comenta, né? Que existe esse nervosismo. Esse nervosismo é real. Que é uma rodada só. É, exatamente. Falta só mais um pouquinho. É que fica aquela ansiedade de querer finalizar e acaba cometendo alguns erros, tá? Não é erros graves, absurdos, displicentes, é só uma questão de ansiedade mesmo, que precisa ser controlada, que nem jogador de Pro League às vezes consegue controlar, não, então você, é totalmente aceitável. E você falou a palavra certa, ansiedade. Com a ansiedade você faz o quê? Você avança antes do seu amigo, você perde o timing. Mouse treme, você erra a trocação, você perde o timing do seu time, então você tá acostumado a jogar com uma LGN. Olha esse pixel, Retalha do céu! Compensou. Minha nossa senhora, agora tudo bem, né? Tá perdoado agora o Rose. Né? Perdoa da outra, porque pegou um pixel maroto, marcando ali o alçapão aberto. Belíssimo pixel. Era pra defesa ter vantagem, só que não aconteceu o contrário. Exatamente, olha, o Rose tem que ficar de olho, porque tem gente ainda no alçapão. Pai, não pode vacilar, já consegue eliminações aí também o Gabriel, mais uma vez, conseguindo se segurar. E olha só, é double kill pra ele, conseguiu.